levo meu sonho no pé. Eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador. Sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ver com quem conta. Opa! Ótima tarde, um forte abraço pra você que acompanha o canal Futebol Paulista no YouTube. Eu falei que não ia dar tempo nem de você piscar, eu já estaria de volta, né? Estamos de volta com a continuação dessa primeira rodada do Grupo 15, né? No estádio José Ferreira Alves, o mesmo estádio lá na cidade de Tietê, o estádio do Comercial. Vamos agora acompanhar o segundo jogo entre América Mineiro e Capital. Capital, time do Distrito Federal, a Coruja, enfrentando o time do Coelho, enfrentando o tradicional América Mineiro. A partida marcada para as 15h15, às 13h15, daqui a pouquinho. A bola rola para esse segundo duelo desse Grupo 15, que começou com um jogo emocionante, eletrizante, entre o time do Comercial enfrentando aí a equipe do Ivinhema. Tá comigo de novo aqui o Elcio Mendonça. Rapidamente, seu breve destaque inicial aí para esta segunda partida. Vambora, vamos emendar a dobradinha aí, Elcio. Boa tarde, João. Prazer estar novamente com você. Sequência do Grupo 15, sediado em Tietê. Temos em campo um dos times para se observar de perto nessa copinha, não só pensando na fase de grupos, mas pensando no campeonato como um todo. É um América que em 2022 chegou à semifinal, em 2023 vice-campeão da copinha, faz um trabalho muito bom na base. 2021 foi campeão mineiro invicto no sub-20, então um time para se observar de perto. Traz uma base que jogou a copinha no passado, depois jogou o campeonato mineiro sub-20, importante ficar de olho na equipe mineira. De outro lado, o Capital, uma equipe que vem se fortalecendo fora de campo, é uma SAF, vem investindo pesado. Tirou, por exemplo, o Paulinho Kubayashi, o time principal técnico do Ferroviário, foi campeão da Série D invicto, ou seja, trocou uma Série C para trabalhar no Capital, que não tem nem divisão nacional, é um projeto de ascensão com muito investimento. E investe pesado também na base, sabe que o futuro do futebol passa pela formação dos jogadores. E é um time que volta a jogar a Copinha depois de 10 anos. Representante do Distrito Federal vem com bom investimento. Um jogo complicado para o América por ser a estreia, por ser um jogo que tem todo o nervosismo que é normal de um primeiro jogo, mas também porque o Capital, que é um time que vem em ascensão e vem se estruturando fora de campo. Muito bem, daqui a pouquinho então a gente volta, um rápido break, um rápido intervalinho, daqui a pouquinho a gente volta então com este jogão América e Capital. Fica com a gente! Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. De volta com imagens aí do estádio do Comercial, estádio lá em Tietê, para a segunda partida desta primeira rodada do Grupo 15 da Copinha. Tivemos um grande jogo agora acompanhando aqui com vocês também, um empate entre Comercial e Ivinhema. A equipe do Mato Grosso do Sul foi buscar um empate no finalzinho, nos acréscimos. O jogo, em termos de emoção, foi muito legal e teve um gol marcante, né? O gol do zagueirão da equipe do Comercial, um gol histórico, um gol espírita, né? Ele chutou de antes do meio campo e conseguiu fazer o gol para abrir o placar, mas depois a equipe do Comercial, a equipe da casa, tomou um empate. Agora é América e Capital, é o Coelho contra a Coruja. É, rapaz, o time do Capital conhecido aí como a Coruja, e o América Mineiro, o tradicional Coelho lá das Minas Gerais, que com certeza vão estar ligadinhos com a gente também no YouTube aí, hein? Com nossa grande audiência, como tivemos uma grande audiência no jogo anterior, seguindo o Grupo 15, pessoal de Minas, dá um alô pra gente, pessoal do Distrito Federal também, os familiares dos atletas. Presta, segunda partida, vamos ter aquele cerimonial da Federação Paulista, com a entrada dos jogadores pro campo de jogo. O América, o seu uniforme tradicional, você já vê aí,
uniforme bonito, lindo do América, verde e preto, né? Listrado, calções e meiões na cor preta e o capital jogando de branco e azul. Sobe o som para o cerimonial de abertura para a entrada dos jogadores do gramado. Muito bem, agora vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Muito bem, hino nacional executado, as equipes se cumprimentando naquele fair play para a bola rolar para América Mineiro e capital do Distrito Federal. Esperamos mais um grande jogo, a Copinha realmente começando agora para valer com os jogos aí todos os dias. Vamos para a arbitragem, apita o jogo Diego Augusto Fagundes, auxiliado por Leandro Antônio de Stassi e Leonardo Franzoni Guarnieri. Essa é a arbitragem para esta partida lá em Tietê. Vamos para as escalações também daqui a pouquinho, trazendo aí as equipes, tanto do Coelho como também da Coruja, do América e também do Capital. O árbitro ali com os capitães, vamos lá. Escalação do América Mineiro, Coelho com Nathan Salles, número 1, Heitor 13, Rafa Barcelos 4, Joe 3, que é o capitão, e o Paulinho meia dúzia, Cauã Diniz 5, Juan Sanches 18, Iago Andrade 8, Iago Souza 10, Igor Gabriel 9, Samuel Alves número 2, o técnico Mairon César, repetindo que o Joe, camisa 3, é o capitão do Coelho, é o capitão do América Mineiro. Do outro lado, o Capital, time jovem, né, time de 2005, jovem time aí do Capital, com Felipe número 1, Oliveira número 6, Alemão 3, Lorente 4 e Alisson 14, Quarco, número 15, Richard, 5, Bala, 7, Rafinha, 10. Rian, 9, Luan, 11. O Aurélio é o técnico do time do Capital. Times definidos e escalados para este segundo duelo do Grupo 15 na cidade de Tietê. A galera, você vai vendo aí, ó, o pessoal acompanhando, conversando, aquela resenha, né? Acho que a galera que estava torcendo para o Comercial já foi embora, mas o pessoal continua aí, ó. Continue acompanhando o futebol da Copinha, que é sempre muito legal, muito legal. Aquela foto oficial do América, também do Capital daqui a pouco, e daqui a pouquinho às 15h15 a bola rola. Times escalados, definidos, Elcio, e a gente espera, né, já falava aqui antes, em tese o América favorito, mas a gente viu, né, que a Copinha surpreende, né? A Copinha surpreende, tivemos um empate no primeiro jogo. E quem vencer esse jogo já sai muito na frente do grupo, né, o senhor? Sem dúvida. Você largar na frente na primeira rodada é fundamental. Uma primeira fase de tiro curto, só 3 jogos. Você chegar com 3 pontos, seus adversários só com 1 para a segunda rodada, deixa numa situação muito confortável. Claro que o América chega com o peso do favoritismo.
é um time que tem toda uma história, toda uma tradição, e na base vem fazendo grandes trabalhos. É um time que vem de duas campanhas excelentes na Copinha, semifinal em 2022, vice-campeão ano passado, quer subir mais um degrau, quer ser campeão. América, que já foi campeão da Copinha em 1996, a final mineira contra o rival Cruzeiro. Claro que é um time que se espera demais, principalmente nessa primeira fase, mas o primeiro jogo ele é cercado de nervosismo. Pega um Capital, que é um time jovem, como você diz, volta a jogar Copinha depois de 10 anos, mas fora de campo tem toda uma estrutura interessante. É uma SAF, é um time que está investindo pesado no time principal e, consequentemente, investe na base, então está longe de ser um jogo fácil para o Coelho. Me arrisco a dizer que dos três jogos da primeira fase, esse é o mais chato para o América, mas é claro que pela força que tem, pela qualidade dos seus jogadores, o América tem totais condições de fazer uma boa estreia, mas o Capital vai fazer um jogo duro diante dos mineiros. Muito bem, tudo pronto. A bola vai começar a rolar, parece que vai dar a saída, ganhou ali no cara o Coroa, o Coelho, o América Mineiro. Se posicionando ali para dar a saída a equipe de Minas Gerais. E aquele nosso combinado, continue com a gente comentando, participando, compartilhando, dando o seu like com a gente aí em mais uma transmissão, essa dobradinha do Grupo 15, hein? Sediado na cidade de Tietê. A Copinha, repetindo, né? 128 clubes. São 32 grupos e 32 sedes diferentes, né? Para esta Copa São Paulo, para essa Copinha de 2024, que não tem do local da decisão definido, né? O Pacaembu, para muita gente, não vai ter condições de receber. A federação ainda insiste que vai estar pronto, né? O novo Pacaembu, mas a verdade é que é difícil, pelas imagens que a gente vê, é difícil estar pronto até dia 25, né, Elcio? É muito difícil. Pelo regulamento, caso o Pacaembu não esteja à disposição, se um time da capital paulista chegar à final, joga em casa. Dois times da capital, joga em casa aquele que tiver a melhor campanha. Isso também se adequa ao Santos, no caso. Caso ele enfrente um outro time da capital, se for a melhor campanha, como foi o Palmeiras contra o Santos uma vez, jogou no Allianz Parque, você joga como mandante. Bola rolando pela Copinha Sicred. Vamos pro segundo do dia. Vamos nessa. É o Grupo 15. América Mineiro e Capital. Vamos juntos com a gente mais uma vez. YouTube do Futebol Paulista. Vamos identificando os jogadores do América e também do Capital. Sai tocando o América com o Rafa Barcelos. Domina, levanta a cabeça. Volta pro goleiro Nathan Salles. Sai jogando com tranquilidade. Esse é o Joe. Capitão do América. Vai carregando, ninguém aperta. Ele vai conduzindo com tranquilidade, manda o time pra frente e abre na direita. Chega Heitor. Vem por dentro o Heitor, volta de novo com o Joe. Joe pra Rafa Barcelos. Na esquerda tem o Paulinho pedindo. É bola que vem de novo pelo meio. Vão tocando bola os zagueiros. A equipe do América recebe de novo o Joe. Faz o lançamento, Joe. Buscando a bola na ponta direita. A bola correu demais. Tentou evitar ali o Iago Souza. Evitou o tiro de meta. Mas cedeu o lateral para a equipe do Capital. Vai o Quarco para fazer a cobrança. Jogador que é africano, né? É de Gana, é isso? É de Gana, o Quarco. O camisa número 15. Jogador africano aí. A Copinha está internacional, rapaz. É, rapaz. Quarco, camisa número 15 da equipe do Capital. Que vem chegando pela direita. A jogada pode ser boa. Levantamento na grande área. A bola vai passando. Protege o Heitor e sai jogando. Abre na direita. Chegou por baixo ali a marcação, cometendo falta. Falta para o América fazer a cobrança no campo de defesa. Falta em cima do Juan Sanchez. Sai tocando a bola o América. Do Rafa Barcelos pro Joe. Vai carregando o Joe. Volta com o Rafa Barcelos. Pede no meio o Cauã Diniz. Prefere fazer a jogada individual o Rafa Barcelos. Vai levando pro campo de ataque. Faz o passe. A bola volta com Paulinho. Faz o passe no meio. Vem o América. Bola na esquerda. Faz boa finta. Vem a marcação aí da equipe
do Capital, mas ela volta de novo com a equipe do América. Paulinho domina, coloca no meio. Cauã Diniz. Abre na direita, Heitor. Volta recuando pro Joe. De novo Paulinho. Toma iniciativa o América, vai mantendo a posse de bola. Levantamento do Paulinho para dentro da grande área, a bola passou. O árbitro levantou, o auxiliar levantou a bandeira, marcou posição irregular, marcou impedimento. Posse de bola para o Capitão fazer a cobrança. Capital, time de 5 de julho de 2005, a fundação do Capital, 18 anos apenas de idade. Time de Paranoá, lá no Distrito Federal, que deve estar ligadinho com a gente, o pessoal também nos acompanhando aí. Lançamento vem à frente. Despacha para frente o Cauã Diniz. Um choque mais forte ali, ó. Alto para o jogo, porque choque de cabeça é sempre complicado. Ficou levando a pior aí o jogador aqui pelo Capital. Por isso o jogo parado. Para atendimento médico ao atleta da Coruja. São os crias da Coruja. É, o pessoal do Capital gosta de chamar assim os jogadores da base aí do time do Distrito Federal. Chegou duro ali realmente na marcação e ficou no chão o jogador do Capital sentindo ali. Tá sendo atendido já no gramado do estádio lá em Tietê. Primeiros movimentos desta segunda partida do grupo 15 da Copinha. Do primeiro jogo deste grupo, é empate entre Comercial de Tietê e Vinhema. O empate saiu no finalzinho. O terminou empatado em 1-1. Já se levantou o jogador ali do Capital. Era o Bala quem sentia por ali. Ele já se levanta e a falta foi marcada. Vai sair tocando a equipe do Distrito Federal. Vai sair jogando ali o Lorente. Abriu na esquerda. Lançamento vem mais à frente. Toca de cabeça. Vai brigar pela bola. A bola sobra na esquerda com o Paulinho. Vem o América. Passe errado. Recupera o Capital. Bola na direita. O giro. Fica no chão ali. A arbitragem marca falta. Falta para a equipe do Capital fazer a cobrança. Ficou no chão ali. O jogador da equipe do Capital, Oliveira. A falta foi marcada. Vem para a cobrança o Bala. Vai ter a chance da primeira oportunidade. A equipe do Capital. Vai para a cobrança o Bala. Jogadores se mandam para a grande área. A bola parada é sempre um perigo. Falta na ponta direita. Vai para a cobrança a Bala. Autorizado. Levanta os braços. Deve ter jogado ensaiada por ali. Vai ser autorizado o Bala. Já foi, faz o levantamento, vem o desvio no primeiro pau, a bola fica viva, afasta a defesa do América. Aí o Oliveira, divide. Ela sobra com o time do América, Heitor. Aí vem o lançamento. A bola pode ser boa por ali, chegava o Samuel Alves, acabou desarmado. O árbitro marca a falta pro América, deu toque de mão ali do Luan. Trabalha o América no campo de defesa. Heitor. A bola passou. Sobrou bem na direita. Vem o América. Chegou no fundo. Tentou fazer a fita. Derrubada. É falta não. A arbitragem mandou seguir. Tá jogando o Capital no contra-ataque. Se manda pela ponta esquerda. Faz a fita. Rola mais atrás. Falta. Derrubado o Rafinha. Falta por aqui pro Capital fazer a cobrança. João, dá pra perceber nesse começo de jogo, o Capital no esquema com 3 zagueiros, se defende numa linha de 5 defensores. Com isso, os 2 laterais, tanto Oliveira pela direita como Quarco pela esquerda, tem liberdade para subir. E é um bom começo de jogo do Capital, não se intimida com o América, tenta ficar um pouco mais com a posse de bola, tenta ser agressivo quando tem a bola. O América, por sua vez, no 4-3-3, tenta povoar um pouco mais o setor de meio campo. É um jogo bem disputado até aqui, 7 minutos. E a gente vem numa rodada dupla, vem numa dobradinha, um jogo numa intensidade maior, por exemplo, do que foi o Comercial contra o Vinhema. Um jogo que começa num ritmo mais alto. Olha o América chegando, a chance pode ser boa, faz o corte a marcação. Vem de novo o América. O Alto vai parar o jogo.
demorou um pouquinho, mas apitou a falta. Apitou a falta para o América. Já se posiciona o Paulinho para fazer a cobrança por ali. Falta ali na intermediária. Dá até para arriscar direto, está um pouquinho longe. Mas vai ter uma boa chance o América. Paulinho posicionado e também o camisa número 5, o Cauã. Cauã, Diniz e Paulinho. Cauã, Diniz para bater com o pé direito. O Paulinho para bater com o pé esquerdo. É o Coelho buscando a sua primeira grande oportunidade de gol. Vai para a bola. Vai ser autorizado. Chance para o América. Vem o Cauã ou vem o Paulinho? Vem o Paulinho, pé canhoto na bola, pancada muito forte, mas pra longe do gol. Só tiro de meta pro capital, pro goleiro Felipe fazer a cobrança. É o grupo 15 da Copinha, que você acompanha aqui no Futebol Paulista. Vem o lançamento longo. Bola sobra do meio, briga pela bola por ali. O Quarco chegou tirando de qualquer maneira, colocando para fora. E ganha escanteio o América. Ganha escanteio o América na ponta direita. Vem o Cauã Diniz para fazer a cobrança. É o Coelho tentando se impor, tentando mostrar ali superioridade por ser a equipe de mais tradição, né? Já chegou, inclusive, longe na Copinha. E tem escanteio na ponta direita. Cauã Diniz, autorizado, levantamento na boca do gol. Subiu a marcação, afastou, completa o Lorente. O árbitro para o jogo. Teve choque de novo ali, de cabeça, né? Choque de cabeça é obrigatório parar o jogo. Leva as mãos ali ao rosto o jogador da equipe do capital. O jogo tá parado. É o Bala de novo, hein? É o camisa 7 de novo. A segunda vez que tem. Não começou com sorte o Bala, não, hein? Já foi atendido e já vai ser atendido de novo por um choque no rosto ali. O camisa 7 Bala da equipe do capital. Primeiros 10 minutos, Elcio, de um jogo mais estudado, né, entre América e capital. Um começo mais estudado, os dois times se respeitando bastante, mas dá para perceber um capital, seu esquema com três zagueiros, tentando jogar muito pelas alas, liberando os laterais. O América tenta ganhar o meio campo, joga com três jogadores por dentro. Vinha jogando no Campeonato Mineiro Sub-20 ano passado, num 4-2-3-1, duas linhas de 4 e um meio campista que conseguia flutuar bastante. Hoje é um 4-3-3 com três jogadores mais fixos por dentro, então a ideia é ganhar o meio campo. Mas é um jogo que traz um bom ritmo, traz uma alta intensidade. É sempre bom comparar com outro jogo do grupo, até para a gente ter um parâmetro. É um jogo que começa com muito mais velocidade e mais intensidade do que foi o Comercial contra o Ivema, por exemplo. Não só por correria, por velocidade dos atletas, mas pela velocidade da troca de passes, como que a bola corre pelo campo. Então isso mostra que é um jogo também que, pelo menos nesse começo, um recorte inicial de 11 minutos, também começa com um ganho técnico em relação ao primeiro jogo do grupo. Arremesso para o capital, Quarco faz a cobrança. Aí o Luan sai da grande área, vem aqui no campo de defesa para poder armar a jogada, o atacante daqui para o capital. Mas recupera o América. E ganha a lateral no campo de ataque, lá na ponta direita. Vai fazer a cobrança ao Heitor. América Mineiro e capital do Distrito Federal, o jogo que você acompanha com a gente aqui no Futebol Paulista. Arremesso vem à frente. Tenta brigar pela bola o América na grande área. No bate-rebate, ganha novo arremesso. Vem o Heitor. Arremessa na frente. Recebe de volta. Domina. Faz a finta o Heitor. Desarmado. Mas com falta. Falta pro América. Falta em cima do Heitor. O América vai ter nova oportunidade boa de jogar na grande área, hein? Falta ali na ponta direita. Falta próxima à grande área. Você revê o lance, ó. O Heitor tentava por ali, acabou desarmado. A arbitragem entendeu que foi falta. Vem o Paulinho de novo para fazer a cobrança. Sempre ele na bola parada. Camisa 6 do América Mineiro. Vai para a bola o Paulinho. Música.
se posiciona. O América é buscando a sua primeira grande oportunidade. Paulinho na bola. Pé esquerdo nela. Vai ser autorizado, já foi, bateu pro gol direto. Mandou por cima. É só tiro de meta pro goleiro Felipe fazer a cobrança. 13 jogados da primeira etapa. Em Tietê, interior de São Paulo, 0-0. É o segundo duelo do grupo, nessa primeira rodada, grupo 15 da Copinha. A virada de jogo não foi boa, tentou chegar ali o Oliveira, não conseguiu. E a nova arremesso América. Paulinho. Ele é quem arremessa essa bola, buscando ali o campo de ataque. Rebate a defesa do capital. Sobe de cabeça o Iago. Bola sobra de novo com ele. Tentou o lançamento. Buscava o Igor Gabriel. O passe não foi bom. É novo arremesso para o capitão. Faz calor em Tietê. Tivemos a primeira partida do grupo. A pausa para hidratação dos atletas, né? Talvez, né? Acho que certamente teremos também neste jogo a pausa daqui a pouquinho para os jogadores se hidratarem. Trabalha o América com Rafa Barcelos, de bola com o Joe. Sai jogando o zagueiro do Coelho. Faz o lançamento, buscando o Paulinho. Afastou a defesa parcialmente, vem mais América. O domínio do Iago Souza não foi bom, ele saiu com a bola e tudo. Deixa eu aproveitar para fazer um convite, pessoal, que nos acompanha na transmissão. Já somos 4.400 conectados, um bom número para o começo do jogo. Para deixar a sua mensagem no chat e dizer de onde você nos assiste. A gente sabe que é um time mineiro, um time do Distrito Federal, mas há uma competição nacional que a gente do Brasil inteiro assistindo. Então, diz de onde você está nos acompanhando. E amarelou. Iago Souza, por impedir ali a cobrança de falta, camisa 10 do América, ganha cartão amarelo. Repito o que falou o Elcio aí. Vai mandando a sua mensagem, o seu comentário, vai acompanhando com a gente nessa grande audiência aqui do Futebol Paulista na Copinha. Muitos familiares de jogadores nos acompanham, né? Então é importante que você mande aí, se você é mamãe, se é papai, se é titia dos atletas. E vem o capitão na jogada individual, lançamento à frente. Vai tentando chegar ao quarto, na grande área, dividiu, caiu. E a arbitragem olhou pra ele e falou, não foi nada, levanta. Mas ficou sentindo ali o quarto. É um ala pela esquerda, né, rapaz? Como disse muito bem o Elcio, joga com três zagueiros do capital. Então os alas sobem bastante ao ataque. Vamos ver o passe pro Quarco aí, ó. Ele domina, divide. Dividida, né, Elcio? Não tem nada marcado. Né? Lance normal, dividida normal de um jogo. E só trazendo um detalhe tático. Tem dois alas que sobem bastante. Então os dois jogadores de ataque, de beirada, entre aspas, o Rafinha e o Luan, caem muito por dentro, porque não tem um meio armador, não tem um camisa 10 de fato capital. Então isso abre espaço pros laterais chegarem na linha de fundo. E vem capital, lançamento na área. Tentou dominar por ali e não conseguiu. Vem a tiro de meta o América. Pessoal vai acompanhando o jogo. É, olha o senhor na resenha aí, dando risada. É, rapaz. Quem gosta de um bom futebol, gosta da Copinha. Trabalha a bola a equipe do América. Recua ali o Joe. Nathan Salles é o goleiro. Bola sempre passa pelo pé do Joe, né? O zagueiro de boa saída aí. Camisa 3 do América. Ele volta com o Nathan. O capitão aperta bem a marcação na saída de bola. Rafa Barcelos. De novo o Joe. Vai conduzindo o Joe. Volta. Os dois zagueiros participando bastante do jogo, tocando bastante na bola. Tanto o Joe como o Rafa Barcelos. A bola volta com o goleiro Nathan. Aí o Joe. O América com dificuldade para conseguir sair da linha. Nathan Salles. Rafa Barcelos e Joe.
vai conduzindo, ele consegue conduzir até o meio e depois fica congestionado ali e não consegue armar as jogadas do América. E vem bola longa, tudo que o capital quer, mas a bola foi boa. Vem a América chegando pela esquerda. Vai chegar Cauã Diniz, tentou bater cruzado. A bola explodiu no Rafinha e saiu. Ganha escanteio o América. Vai Paulinho para a cobrança. Com 18 jogados, vai ter a chance o América de jogar a bola na grande área. Aí o Paulinho para fazer a cobrança. Joe e Rafa Barcelos são mandados para a grande área. Vai ser autorizado o Paulinho. Chama-se para o América abrir o placar. Paulinho faz o levantamento, afasta a zaga. Tenta mais jogar o time do capital. Tentou sair com velocidade. A bola recuada pelo Oliveira para o goleiro Felipe. Despacha para frente. Recupera o América. Samuel Alves. Cauã Diniz. Heitor. Bola no meio. Juan Sanches faz o passe. A bola vem na esquerda com o Iago Andrade. Domina. Faz a finta. Volta recuando. Recebe o Joe. Se manda o zagueiro para o campo de ataque. Vai chegando pela direita. Joe olhou para a área. Vai cruzar. Faz o levantamento. Divide essa bola ao time do América. Jogada forte, dura por ali. O árbitro marca a falta. Foi atropelado o atacante do América. O árbitro em cima do lance marca a falta. É perigosa, hein? Essa pode levar perigo. E olha como chegou atrasado ali o Lorente. E a falta bem marcada, né, Elcio? Falta bem marcada. Além de chegar atrasado, o Lorente chega acima do tom. Uma chegada mais forte, de alta intensidade. E é uma falta perigosa para o América na entrada da área. Um jogo até que onde o América tem dificuldades em trocar passe. Marca muito bem o capital. Consegue quebrar as linhas de passe do Coelho. Tem agora uma oportunidade muito importante. Uma falta na entrada da área. Vai para a cobrança. O América, falta perigosa. Posicionado para a bola o Cauã Diniz e o Paulinho, sempre os dois. Cauã Diniz bate com o pé direito, o Paulinho bate com o pé canhoto. Com 20 minutos, o América tentando criar a primeira grande chance do jogo. Por enquanto, os goleiros não trabalharam, tivemos lá grandes emoções. Quem sabe agora? Paulinho ou Cauã? Autorizado, vem América para a cobrança. Vem o Paulinho, pé esquerdo na bola, ela passa à direita. Dessa vez bateu colocado, bateu rasteiro, o goleiro caiu, ela passa à direita com perigo, hein? Se ela vai no gol ali, o goleirão não sei se alcançava, não sei se chegava, a primeira grande oportunidade da bola parada. Já mostrou o Paulinho que é ele que é o homem das bolas paradas aí, né, Elcio? Um lateral bastante técnico, pega bem na bola, uma cobrança muito interessante. Acabou tirando um pouquinho demais do gol, mas se fosse o gol, teria a vida difícil. O Felipe, goleiro do capital, é um jogador interessante que tem essa qualidade técnica. Vem o capital, lançamento à frente, saiu do gol, Nathan Salles. Está jogando com o Joe. O Joe faz o passe para Rafa Barcelos. Paulinho. De novo Rafa. Olha como aperta a marcação capital. Sai jogando bem ali o Rafa Barcelos. Se livra bem da marcação e faz o passe com o Joe. Conduz, carrega até o meio do campo. E faz o passe entregando para o Iago Andrade. Vira o jogo na direita. Boa bola. Chega bem o Heitor. Carregou, vai levando. Cochilou o capital, árbitro deu falta. Olha só, não sei não, hein? Deu falta em cima do Luan. Que fica no chão, fica sentindo. Ó, o Heitor foi chegando. O Luan tomou a frente dele. O árbitro deu falta para a cobrança, para a defesa do capitão. Para a sorte do capitão, porque seria uma boa chance criada pelo América ali. Bate para frente a defesa do time do capital, mas já recupera o América. Veio o Iago. Iago Andrade. Rolou na frente, olha a chance. A bola batida pro gol, cruzada. Passa por toda a extensão da grande área, vai para fora.
E o América começa a entrar no jogo. Vive um melhor momento na partida, começa a ganhar o meio campo, e muito porque os três jogadores de meio de campo estão participando mais do jogo, principalmente o 5, o Cauã Diniz, está tendo liberdade para chegar ao ataque. Isso quebra a marcação do capital. Bom momento do Coelho no jogo. E ganhou o escanteio, porque teve desvio essa bola. Escanteio pro América. Vai o Cauã Diniz para fazer a cobrança. Vai bater com o pé trocado. Escanteio na ponta esquerda, bate com o pé direito. Cauã Diniz levantou no segundo pau. Tira a marcação, completa a defesa do capital. Vem América, recupera essa bola no campo de ataque. Iago abre na esquerda pro Cauã. Não tem domínio. Cauã Diniz ganha arremesso. A equipe do Distrito Federal no seu campo de defesa vai fazer a cobrança. O Oliveira escapa pela direita. A bola tocada para fora. Arremesso pro América. É o Paulinho para fazer a cobrança. Tentou brigar por ali o Igor Gabriel. Foi desarmado. E agora o árbitro marca a falta. Nesse momento, truncado. Muitas faltas. Ficando muito tempo parado. E sem grandes oportunidades, a não ser aquela cobrança de falta do Paulinho, que passou com perigo pro gol do Felipe. Com quase 25, 0 a 0. Resultado que embola tudo, né? Tivemos empate nesse grupo. O jogo que acompanhamos entre Comercial e Vinhema. Por enquanto tudo embolado, mas tem muito jogo pela frente. Vem o capital, escapando pela direita. Rian sai da área, tenta fazer a jogada pelo meio. Conseguiu fazer o passe mais atrás. E aí não foi bom o passe mais à frente. Ficou fácil para o goleiro Nathan Salles. É a Copinha que você acompanha no canal Futebol Paulista. Tá jogando o América com o Paulinho. O passe não foi bom, foi desarmado. Vem o capital, vem o Rafinha, rolou na direita. Oliveira rasteiro fez o cruzamento nas mãos do Nathan Salles. A bola perdida pelo América, que ficou pedindo falta, o árbitro não deu. Arma o contra-ataque, ó. A bola do Rafinha pro Oliveira, ele faz o cruzamento rasteiro, mas não caprichou, né? Ela foi nas mãos do Nathan, né, Nelson? E é uma jogada que mostra muito bem qual que é a estratégia do capital no jogo. É um time que se defende bem, consegue tirar os espaços do América, e quando pega a bola é vertical. Consegue ter o contra-ataque em velocidade, usando muitas laterais. Joga com três zagueiros para ter liberdade para os alas. Então o Oliveira, o lateral direito, sobe muito e fez uma boa parceria com o Rafinha, que é o jogador mais lúcido do meio campo do capital. O jogador que, embora parta da ponta, não jogue centralizado, a bola passa muito por ele. E vem o América. Contra-ataque do capital. A chance pode ser boa. Se rolar no meio é gol. Bateu cruzado. Na trave. Ela foi de mansinho. Ela foi de mansinho. Reveja o lance. O passe na esquerda. Na cara do gol ele bate. A bola bate naquele morrinho artilheiro. Não sei nem se o goleiro tocou. Não sei se chegou a tocar ali o Nathan. Mas ela caprichosamente vai na trave. Tocou o goleiro, tocou o Nathan e o toque foi providencial, né? E foi realmente muito necessário para a bola não entrar, porque ganha escanteio o capital. Lançamento na grande área, subiu a marcação. Primeira grande oportunidade foi do capital. Que chance, hein? E vem de novo o capital, pela direita. Luan faz o passe na grande área. A bola bate no desvio, na trave de novo! Vai no travessão. Impressionante. O capital teve duas grandes oportunidades. Responde o América. Esquenta o jogo. É falta. Falta dura, hein? Cartão amarelo. Jogo, nesses últimos minutos aí, cresceu em velocidade. Acho que foi o Lorente que chegou ali atrasado. Ele mesmo. Camisa 4, Lorente. Faz a falta e o cartão amarelo aplicado para ele, mas... Que oportunidades teve o time do capital, hein, Elcio?
amarelo bem aplicado pro Lorente, chega acima do Tom, uma falta um pouco mais forte. E o jogo tem um desenho interessante, porque o América tem a posse de bola, vivia até o melhor momento no jogo, só que o capitão é muito vertical. Quando ele recupera, consegue trazer intensidade, consegue trazer o contra-ataque, e nos últimos minutos teve as melhores chances do jogo. Embora o América tenha mais volume, tenha sido o melhor time até então, os lances do primeiro tempo são da equipe do Distrito Federal. Quem chegava na área era o Richard, volante do capital. Ele bate, ele foi cruzar essa bola, teve o desvio, por pouco não mata o goleiro Natan. A bola toca no travessão. Parou, né, para hidratação, é isso? Não sei se parou oficialmente. É, parou, exatamente. Parou oficialmente. Pausa para hidratação dos jogadores nesse calor do interior paulista, nesse calor de Tietê. E o jogo também esquentou nos últimos minutos, com duas grandes chances, duas bolas na trave do time do capital. Impressionante aí a chance que teve o capital, que estava ali na sua estratégia um pouco mais esperando, mas saindo bem no contra-ataque e teve as suas grandes oportunidades. A primeira eu acho que foi o Luan, que chegou batendo pela esquerda ali, e o goleirão Natan pegou, ela foi no pé da trave ali, ó. Você quer ver os lances aí, ó, os melhores momentos. Essa aí foi a segunda bola na trave do Richard. Não, essa foi o cruzamento do Richard, né, que o goleiro pegou. Mas os melhores momentos da partida agora sim, ó. Essa bola na esquerda, ó. O kick do gramado traiu o jogador do capital. Acaba atrasando o movimento. Ele perde ali um segundo precioso. Se não tem essa bola um pouquinho travada no gramado, talvez ele tivesse uma condição melhor para finalizar. É o capital muito perigoso. O time, quando pega a bola, consegue ser vertical, consegue agredir numa transição em velocidade ofensiva. E o América, embora tenha posse, embora tenha volume, não consegue trocar passos por dentro. Por exemplo, não consegue quebrar a marcação no capital, tem uma dificuldade maior na criação de jogadas. E fica um jogo perigoso para o Coelho, porque o capital encontra espaço para o contra-ataque. Está conseguindo ter essa transição e ela funcionou muito bem nos últimos minutos. É, rapaz. Segue 0-0. Resultado que embola o grupo, deixa todo mundo com um ponto. Tivemos um empate entre Comercial e Vinhema no jogo que acompanhamos também, que abriu o grupo 15 da Copinha. Tem muito jogo pela frente. Se tiver um vencedor nesse jogo, já pula na frente aí do grupo. Por isso a vitória é tão importante, né? Classificam-se dois, é bom a gente lembrar, né, Elcio? Isso, dois pro grupo, são 32 grupos. Passam 64 times pro mata-mata. E aí depois é mata-mata, um jogo único. São seis fases eliminatórias para você definir o campeão. Aproveitar que o jogo ainda tá parado, mandar um abração pro pessoal do chat. Tá bombando o chat. Um abraço pro Júlio, pro Marcos, Rodrigo Alves, Maria Eduarda, Alex Vinícius, Ian, Rodrigo Júlio. Muita gente do Distrito Federal e, claro, uma presença enorme da torcida do América. Registrando aqui quase 5.900 aparelhos conectados de forma simultânea nesse momento. Uma grande audiência, então fica aqui o meu abraço para a torcida americana e para toda a galera do Distrito Federal, também os torcedores do capital. Aquele abraço também eu mando para vocês que estão nos acompanhando aí, brilhante audiência, continue com a gente, dê o like aí no canal, comente, compartilhe o vídeo para o algoritmo nos ajudar aí também, né, para que mais pessoas possam nos acompanhar, contando a você as histórias da Copinha. Hoje já tivemos um golaço espírita do zagueiro da equipe do Comercial. Tivemos um empate no finalzinho do Ivinhema. Jogo emocionante. Antes deste América e Capital. Que tem falta a equipe do América. Olha o Rafa Barcelos, tá confiante, hein? Eu acho que vai bater daí, ó. Tomou distância. Rafa Barcelos, autorizado. Pé direito na bola. Que isso? Que golaço! Rafa Barcelos, camisa número 4. A bola quase que no meio campo, um pouquinho à frente. Eu dizia, ele tá confiante. E estava mesmo. Confiou no seu taco. Uma pancada de pé direito, no ângulo direito, indefensável pro goleiro Felipe. O Coelho tá na frente. Golaço, golaço. Golaço de Rafa Barcelos, camisa número 4. 1 para o América, 0 para o Capital. Nós estamos com sorte hoje, viu? Nós estamos chamando golaço, rapaz.
Itaíma de golaço. Teve o golaço no primeiro jogo do Comércio Acuiviema. E que golaço do Rafa Barcelos. Pegou na veia, bola 300 km por hora, sem qualquer chance para o goleiro Felipe. Que golaço. Destrava a defesa do Capital no momento do jogo que ficava perigoso para o América. O América com uma dificuldade muito grande na criação, sofria contra-ataques nos últimos minutos. E esse golaço do Rafa Barcelos traz um pouco de tranquilidade para a equipe mineira. Famoso pombo sem asa, né? Coisa impressionante, rapaz. Golaço do Rafa. Golaço do Rafa Barcelos para abrir o placar em Tietê. 1 para o América, 0 para o Capital. Num jogo mais amarrado, a bola parada sempre decidindo aí no futebol. E que pancada do Rafa, hein? Golaço. Golaço da equipe do América, 1-0 com 33 na primeira etapa. E agora tem a falta da equipe do Capital. Será que o alemão falou assim? Vai ser fez lá, agora é minha vez. O zagueiro número 3 do Capital. Também posicionado o Alisson. Alisson e alemão na bola. Tem falta o Capital para buscar o empate. Alemão e Alisson. É, acho que ele falou assim. Fiquei com inveja. Vou chutar de longe também. Vou chutar direto. Vamos ver quem é para cobrança. Se vem o Alisson, se vem o alemão. Passou o Alisson, rolou pro alemão, pé direito na bola, bateu pro gol! Ela quica no gramado e fica pro goleiro Natan. Pessoal tá calibrado, hein? O pessoal tá calibrado, ela vem forte, ó. Quica no gramado, essa bola é sempre perigosa, mas tava atento e seguro o Natan. Outra falta marcada, agora pra cima do Igor Gabriel. Tem falta o América. Vai fazer a cobrança. O Calma Diniz. Dessa vez vai jogar na grande área. Com 35. O América vence por 1-0. Um golaço de Rafa Barcelos. Vem o Cauã. Faz o levantamento. O Cauã no segundo pau. Tira a marcação. A bola sobra, briga pela bola, o América e recupera. Esse o Joe faz o levantamento, subiu a marcação fazendo corte, ela sobra no meio do caminho. E agora o árbitro mandou seguir. Tenta sair jogando Capital, dá um bico na bola, lançamento vem à frente, vem bola longa. A bola sobra pro Iago Souza. Esse é o Samuel Alves. De novo o Iago Souza faz a primeira finta. Faz o passe à frente, bola pro Igor Gabriel, protegeu bem, de novo Iago Souza, Samuel Alves, faz a finta, olhou pro gol, vai arriscar, bateu, ela vai por cima do gol, é tiro de meta pra equipe do Capital. Só tá confiando muito nos goleiros, não, todo mundo chutando de fora, todo mundo arriscando, está jogando o Capital. Bola sobra no campo de defesa da equipe do Distrito Federal. Bola mais atrás com o alemão. Faz o levantamento, vira o jogo na esquerda do alemão. Esse é o Quarco. Coloca na frente. Vem chegando o Luan. Vem o Capital. Luan colocou rasteiro. Vai bem do gol Natan para fazer a defesa. Chegou de novo a equipe do Capital pela esquerda. Vem Paulinho, vem o América. Lançamento longo do Paulinho. Muito longo, muito forte. Pra ninguém. Só posse de bola em tiro de meta pra equipe do Capital. 37, primeira etapa. 1 pro América. 0 pro Capital. Um golaço do zagueiro Rafa Barcelos. Dá um bico na bola o alemão. Despacha pra frente. Sobe o Luan. Na verdade o Quarco subiu ali, colocou pra fora de qualquer maneira. E arremesso pra equipe do América. João, você gosta de rock? Eu sou mais do samba, mas eu curto um rockzinho também. Por quê? O Capital, ele faz o clássico do rock. Olha só. Contra o Legião, né? Contra o Legião. Ah, eu também estudei isso aí, é verdade. O Legião, esse sim, tem o nome inspirado na banda Legião Urbana, também de Brasília. O Capital, a referência ao Capital Inicial. O
Curitiba e não tem nada a ver com a banda, capital, obviamente, capital federal, Brasília. Mas aí ficou essa brincadeira na internet e ganhou vida, virou o clássico do rock Legião com o capital, capital inicial, e Brasília, que também é o berço de grandes bandas do rock brasileiro, essas duas que eu citei, tem Raimundos, Nath Roots, Plebe Rude, enfim, o berço de grandes bandas do rock brasileiro, e esse clássico inusitado, clássico do rock and roll, Legião, que está na segunda divisão do Distrito Federal. Rockzinho nacional, confesso que me agrada, sim. Olha aí, interessante, hein? O clássico do rock, então, o maior rival do capital é o Legião. Trabalha a bola o América no campo de defesa. A falta marcada para cima do Iago Andrade. Recebe de volta o Iago. Abre na direita. Passe é bom. Vem o Iago Souza. Dominou. Ó, deu uma ciscada bonita ali. Foi desarmado. Na verdade foi o Juan Sanches que tinha chegado para a ponta direita, para a camisa de número 18 daqui para o América. Aproveitar o embalo do clássico do rock, pessoal no chat, qual banda que é melhor, o Legião, o Capital Inicial ou ainda na onda de Brasília, Raimundos? Eu fico com o Raimundos, a minha favorita é o Raimundos, qual que é a banda de Brasília que vocês mais gostam? Aí vamos no embalo aí do clássico do rock and roll. Daqui a pouquinho o Elcio vai dar uma palhinha pra gente, vai cantar um clássico do rock. Trabalha, retraíra, hein? Lançamento vem à frente, briga pela bola a equipe do América. Vai chegando por ali o Igor Gabriel, ele faz a finta, rolou mais atrás. Bola na direita pro Heitor, vai fazer o levantamento na grande área, vem a marcação com o Quarco e faz o corte. Quem cortou foi o Alisson, na verdade, por ali, fez o corte e colocou pra fora. Quase 40. 1 pro América, 0 pro Capital, daqui a pouco a gente vai rever o gol. E foi um golão, né? Um golaço, com um G maiúsculo do Rafa Barcelos. Ao levantamento na grande área, subiu, afastou o alemão, completa o Richard. Ela voltou, vai bater daí, bateu o Cauã Diniz. Mandou pra fora. Pode ser agora, hein? Será que temos o... Olha, aí, rapaz. Primeiro o senhor na frente aí, né? Corta a luz o senhor pra confundir a defesa do capital. Que pancada, rapaz, do Rafa. Eu confesso, eu vou confessar pra vocês. Eu não tava confiando nele. Na narração você viu que eu falei, tá confiante, hein, Rafa? E ele foi, mandou uma paulada, rapaz. Quis nem saber a distância, no ângulo, indefensável pro Felipe. Foi o gol que abriu o placar, o gol do jogo até aqui. Do América contra o Capital. Deixa eu fazer uma correção, não é bem uma correção. Eu falei das bandas de Brasília, a gente tava falando de rock. Eu falei bandas de Brasília, eu citei o Nath Roots. Claro que Nath Roots é uma banda de reggae, uma das maiores bandas de reggae do Brasil. Paralamas é de Brasília? Não, é de Brasília. Eu falei do Nath Roots, é uma grande banda, mas de reggae. Entra ali nas bandas de Brasília, mas focado no rock. A gente tira um pouquinho o Nath Roots, mas é uma grande banda. Também tem Tribo de Jack, não é de Brasília, obviamente, mas também é reggae. Enfim, tantas bandas legais. O pessoal tá me cobrando aqui no chat. Não, eu sei, pô. Nath Roots é muito bom e é reggae, mas entrou aí na lista das bandas de Brasília. É, rapaz. A parte musical da transmissão com Elcio Mendonça. Trabalha a bola ali no campo de defesa. Vai ter falta, na verdade, aqui do América pra fazer a cobrança. O jogo tá parado. O Heitor faz a cobrança. Ele faz o lançamento. Domina o Igor Gabriel. Sai da grande área. Protege. Tentou a bola esticada ali. O zagueiro foi bem. Chegava o Juan Sanches, o zagueirão fez o corte. Lateral América. Heitor para fazer a cobrança. Trabalha a bola a equipe do Capital. Lançamento é bom mais à frente. Nathan Salles. Joe. Sempre a bola passando pelo pé do Joe pra sair essa bola aí, porque ele é um zagueiro que tem bom passe. Olha a falta pra cima do Juan Sanches. Falta marcada pra cima do Juan, falta pra equipe do América fazendo a cobrança no campo de defesa. E cartão, hein? Subiu o cartão amarelo. Acho que foi pro alemão, número 3. Posso estar enganado. Pode ver na repetição depois, mas acho que foi pro alemão sim. A gente vê aí, ó. Exatamente ele. Ah, o alemão realmente deu sem bola, hein? A bola já tinha ido, ele acerta ali o Juan.
e fica agora com a zaga pendurada, o capital, são três zagueiros, o Alemão e o Llorente estão amarelados, por enquanto só o Alisson que escapa ileso dos cartões. Você falou do Paralama, você tá meio certo, porque o Ebert Viana é de Brasília. Ah, sabia que tinha alguma coisa a ver. Mas ele se muda pro Rio de Janeiro, a banda, e se é carioca, mas o Ebert é de Brasília. Grande Ebert Viana, aí, o líder dos Paralamas do sucesso. Então Brasília aí, ó, bem representado no rock, hein? O pessoal do Distrito Federal vai chegando com a gente aí na transmissão, torcendo pro capital. Despacha pra frente de qualquer maneira o Alemão. E vai ter a posse de bola. O América Mineiro, o Coelho. De BH. Tradicional Coelhão. Coelho é um dos mascotes mais legais do futebol brasileiro. Tá no top 3 tranquilamente. Verdade, a camisa é muito bonita também do América, né? Demais, belíssimo. Que infelizmente foi rebaixado, né, o América na Série A do Campeonato Brasileiro. Vai jogar a Série B. Nesse ano, o América. Trabalha a bola aqui pelo capital. Alemão faz o passe. Bate pra frente o Alisson. O toque de cabeça, recupera o América. Mas o capital insiste, recupera essa bola, vem na direita. Bola com o Rian, faz o levantamento no segundo pau, toca de cabeça. Passa à direita com desvio, o último toque foi do jogador do América, ganha escanteio. Capital com o escape é perigoso. Vem pela direita aí, ó. O Rian faz o levantamento, o Heitor acompanhou bem. Tocou de cabeça essa bola pra fora. É escanteio. Vem o capital pra fazer a cobrança. Vai para a bola o Luan. Autorizado, faz o levantamento nas mãos de Nathan Salles. Samuel! Quase 45. Vamos ver quanto tempo está de acréscimo para a arbitragem. Olha o América chegando, lançamento para o Samuel Alves. Tentou ganhar, chegou antes dele o Quarco para fazer o corte. Arremessou pro Coelho. Arremessou pro América na ponta direita. Vai o Heitor para fazer a cobrança. Arremessou pro América. Vai jogar na grande área. Heitor arremessou. Mandou na confusão. Desvia no meio do caminho. A chance do gol! Passa à esquerda e não entra! O arremesso cobrado para a grande área. Se apresentou o Iago Andrade, camisa número 8. Ó, o desvio no primeiro pau. O Iago chegou, não conseguiu finalizar. Depois ainda sem querer, mesmo errando o chute, a bola bate nele e quase entra. Impressionante, quase quase o segundo gol do América. A bola bateu na rede pelo lado de fora. Teremos 4 de acréscimo na primeira etapa. Vamos até 49. Vem o capital pela esquerda, Luan. Lançamento à frente, nas mãos de Nathan Salles. Primeiro tempo truncado, decidido numa bola parada, mas a vitória até aqui do América é justa, Elcio? Ela é justa porque o América, embora tenha sido um golaço, ele foi muito mais eficiente no ataque do que o capital. O capital, quando saiu o gol do América, o capital estava melhor no jogo, tinha colocado duas bolas na trave, chegava muito bem na transição, no contra-ataque, faltava às vezes um pouquinho mais de calma na última decisão. Ó, o América chegando, o passe não foi bom, pode completar, o senhor. O capital, ele... Os minutos que antecederam ao gol do América, levou perigo no contra-ataque, botou a bola na trave, está sendo muito vertical, mas às vezes a última escolha, aquele último passe, a hora de finalizar, não era a melhor opção, estava pecando um pouquinho. O América teve a sorte de marcar um golaço com o Rafa Barcelos, um chute no meio da rua, por conta disso é justo, mas foi um primeiro tempo truncado, bastante disputado no meio campo. Só que depois do gol, deu a impressão que o capital sentiu. O capital não conseguiu mais imprimir aquele mesmo ritmo. Até porque o América passou a dar menos espaço, acabou expondo menos. Por isso que o contra-ataque do capital entrou um pouco menos. Foi um jogo que se arrastou um pouquinho nesse final de primeiro tempo. É justo 1-0, porque o América foi mais efetivo no ataque e soube lidar melhor com a vantagem depois que abriu 1-0. Tem falta o América.
Cauã Diniz pra fazer a cobrança. Vai jogar na grande área. Pode ser a última chance. O América tem a chance de ampliar o placar nesse finalzinho do primeiro tempo. Cauã. Autorizado. Faz o levantamento. Subiu o alemão. Faz o corte. Briga pela bola indo ao América. Heitor ajeitou. Bateu pro gol. Desviou no meio do caminho. Amorteceu. E caiu nas mãos de Felipe. Ele faz o lançamento longo. Escora aí o América para estar jogando de novo no campo de defesa. Joe. Recolhe e recua para o goleiro Natan. Toca de cabeça no meio do caminho. Briga pela bola o Iago Andrade. Também brigou o Cauã. Melhor para o capital. Vem na direita. Vem Oliveira. Chegou firme o Cauã, mas na bola. E depois a arbitragem na sequência marca a falta do Cauã Diniz. Falta em cima do camisa número 10, o Rafinha. Falta para o capital fazer a cobrança. Está jogando o alemão. Alisson. Lorente. Fez o lançamento. Paulinho faz o corte. Completa o Cauã. Escora alemão. Pede falta na vitória de marca. Falta em cima de alemão. Falta para o capital fazer a cobrança. Vai terminar o primeiro tempo. Vai acabar a primeira etapa em Tietê. 1 para o América Mineiro. 0 para o capital. Quando ergue o braço, o árbitro. Final da primeira etapa. Grupo 15 da Copinha. Você curtindo o segundo jogo do dia desse grupo. Vitória do América parcial. América Mineiro 1. Capital do Distrito Federal 0. Vamos para o rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta então com melhores momentos. E é toda a segunda etapa de por enquanto. 1 para o América, 0 para o capital. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia para quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. De volta com imagens aí do estádio em Tietê, o estádio do Comercial. Estamos acompanhando o grupo 15, o grupo 15 da Copinha. Segundo jogo, o América vai vencendo o Capital pelo placar de 1-0, vamos para os melhores momentos do jogo então, para o Elcio falar, para o Elcio analisar o que foi essa primeira etapa, essa vitória parcial do Coelho contra a Coruja. É, rapaz, o duelo animal aí, o Coelho contra a Coruja. E aí, Elcio, Coelho melhor, né, vence por 1-0, o jogo estava equilibrado, mas o que desequilibrou foi o golaço que fez o Rafa, né? É, o golaço do Rafa Barcelos é o ponto de diferença do primeiro tempo, coloca o América em vantagem, é o que constrói a história da primeira etapa, mas foi o primeiro tempo equilibrado. Inclusive, quando o América abre o placar, o capital era melhor do jogo, conseguia trazer bons contra-ataques, uma boa transição em velocidade, levava bastante perigo, colocou duas bolas na trave, mas quando o capital parecia que ia ter o controle do jogo, um domínio, mesmo que baseado no contra-ataque, o América faz 1-0 com esse golaço do Rafa. E depois do 1-0, o América acaba se expondo menos, segura um pouco mais os laterais, o Heitor fica um pouquinho mais preso, o Paulinho também pelo lado esquerdo. Isso tira espaço para o contra-ataque do capital, o jogo fica um pouco mais travado, o América passa a ter mais posse de bola, controla um pouco mais as ações do meio campo e a equipe do Distrito Federal tem dificuldades em atacar, justamente porque é um jogo de transição, é um jogo de contra-ataque, e a partir do momento que seu adversário está na frente do marcador e acaba não se expondo mais, isso dificulta o time que joga pelo contra-ataque. E o América conseguiu levar bem o primeiro tempo depois do 1-0. O gol sai no momento onde não estava bem no jogo, mas traz de volta o América para a partida. Ele consegue levar muito bem na sequência do primeiro tempo, com uma certa segurança. O meio campo funcionando bem, tirando os espaços do capital. E depois do 1-0, a gente viu que o encaixe de marcação do América tira também o Rafinha, que é o camisa 10 do capital, bom jogador. As boas oportunidades da equipe de Brasília passaram pelo Rafinha. E quando ele sai do jogo, o capital acaba saindo um pouco do jogo também. Esse que foi o desenho do primeiro tempo. 1-0 justo, porque o América
soube lidar bem com a vantagem no marcador, soube segurar bem o capital e, claro, foi mais efetivo no ataque. Muito bem, já já voltamos com a segunda etapa de, por enquanto, 1 por América, 0 pro Capital. Fica com a gente no canal do Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar.
De volta com imagens aí do estádio em Tietê, interior de São Paulo, a sede do grupo 15 da Copinha. Já tivemos hoje a vitória do time da... A vitória nada, não teve vitória nenhuma. Eu tô esquecendo do gol do empate no final. Tivemos hoje o empate do time da casa contra a equipe do Ivinhema, de Mato Grosso do Sul, num jogo eletrizante. Placar de 1-1. E agora estamos acompanhando, o jogo está no intervalo entre o Coelho, o América Mineiro vencendo por 1-0. E vamos mostrar os gols aí então? Vamos mostrar os gols? Nossa voz da consciência aqui, sempre agradecendo a voz da consciência. Nosso Johnny. Olha aí, ó. Você revê os gols do primeiro jogo. Os gols do primeiro jogo. Olha esse gol do jogador do Comercial. Dá uma ligada nesse gol, gente. Que coisa impressionante. O zagueirão Guilherme Morandi. Ele abriu o placar pro Comercial. Foi o primeiro gol do jogo. No jogo preliminar, né, que nós acompanhamos aqui também, desse grupo, grupo 15. E aí o empate no finalzinho, nos acréscimos já, o bate-rebate na grande área. Girou ali o Mikael, que deu um trabalho dado para a defesa, sobrou a bola e o camisa número 5, Lucas, guardou. Um jogo, né, Elcio, que mostrou, assim, algumas fragilidades que a gente percebeu das duas equipes, mas em termos de emoção, valeu a pena, né? Foi um jogo aberto, foi um jogo bem disputado, no nível técnico inferior ao jogo do América com capital, que o Comercial pagou o preço de se defender muito cedo. Passou o segundo tempo inteiro na base do contra-ataque, perdeu o contra-ataque, não conseguiu agredir o adversário, chamou demais o Ivinhema para o seu campo de defesa e tomou o gol já no finalzinho, um empate que deixa o América nesse momento numa situação muito confortável no grupo, vencendo, vai a 3 pontos, já abre uma vantagem para o segundo colocado. Mas tanto o capital e, claro, o América, que tem toda uma expectativa em torno da equipe mineira, mostra um futebol acima dos dois outros times do grupo. O capital, mesmo que venha a ser derrotado no jogo de hoje, confirmando esse resultado, tem totais condições de se classificar nas duas próximas rodadas. Vamos lá, vamos para o segundo tempo na Copinha. Copinha Sicred, rapaz. Você acompanhando com a gente aí no canal do Futebol Paulista. Vai dar a saída para a segunda etapa, a equipe do capital. Capital vai sair, vai dar a série para o segundo tempo, o time, os Crias da Coruja. Não sei se tivemos mudanças, acho que não, pelo jeito não tivemos alterações, as equipes são as mesmas que iniciaram a partida. Vai começar o segundo tempo. O árbitro confere o seu cronômetro, confere os últimos detalhes e apita, bola rolando para o segundo tempo na Copinha Sicred. Bola rolando para... Por enquanto, 1 para o América Mineiro, 0 para o capital do Distrito Federal. Vamos juntos, continue comentando e participando com a gente aí no canal do Futebol Paulista no YouTube. Já vem a bola esticada aí para a equipe do América pela direita. Chegou bem a cobertura fazendo o corte. Bola era para o Samuel Alves. Vem arremesso lateral. Heitor arremessa, coloca na frente. Faz o giro. O time do América, a bola sai, arremesso lateral para a equipe do América na ponta direita. Vai o Heitor para fazer a cobrança. Arremessa Heitor. Samuel Alves domina, gira, protege, fica no chão. A bola vai sobrar, briga pela bola o América, briga bem o Cauã. Conseguiu fazer a jogada, faz o levantamento para ninguém, a bola saiu. Nossa enquete aí do YouTube sobre quem vence o jogo, né? Está encerrado. E o que deu aí, Alcio? Grande vitória do América. 71% contra 28% no capital. Foram mais de 3.300 votos. Vamos ver, né? Se vai se concretizar ou se o capital vai surpreender aí. Tem todo o segundo tempo pela frente ainda. 1-0 para o América. Vai para a cobrança aí o goleirão Felipe. Do time do capital. Vai deixar, parece, pro alemão fazer a cobrança ali. É isso mesmo, o alemão faz a cobrança do tiro de meta. Sobe de cabeça, Iago Andrade. Briga pela bola. Sobra a bola com o Paulinho na esquerda, mas ele cochila e perde. Oliveira ganhou pro capital. Passe à frente. Rian dominou, tentou buscar o Luan na frente, afasta a defesa. Põe pra fora o Iago Andrade.
Lateral pro capital. Vem arremesso mais à frente. Caiu na área ali. O Rian, nada a marcar. A bola foi fácil pro goleiro Nathan Salles. Sai jogando Nathan. Iago Andrade. Vai fazer o lançamento longo. Buscando aqui na direita o Samuel. Afastou a defesa parcialmente. Samuel Alves faz a finta, vem pelo meio. Deixa atrás com o Iago Andrade. Ele abre na esquerda para Paulinho. Paulinho dominou, fintou, carregou por dentro. Organiza a equipe, volta recuando essa bola para o goleiro Nathan Salles. Ele dá um bico na bola. A bola vem na esquerda. Evita a saída. O Iago Souza. Se manda para o campo de ataque. Ainda o Iago. Bom, passe à frente. A infiltração. A chance pode ser boa. Tentou chegar. Tentou chegar. O Juan Sanches foi desarmado. Responde o capital. Luan. Coloca na frente o Luan. Invade a área o Luan. Faz o cruzamento. A chance do empate. Gol do capital! É de Quarco, camisa número 15. O ala esquerdo, o ganês. Ele se apresentou bem na grande área, apareceu com oportunismo como um centroavante. Depois da jogada do Luan, que ganha na velocidade, ganha do Rafa Barcelos, leva para o fundo, cruza a rasteira, a bola passa pelo Nathan Salles. E aí foi só escorar na pequena área, sem goleiro. Quarco, camisa número 15, foi para a rede. Empate capital em Tietê. Quarco, camisa 15. Um para o América, um para o capital na marca de 4 jogados. Temos um novo jogo na segunda etapa aí, Elcio. Gol do capital e gol da África. Quarco, jogador de Gana, faz uma grande partida e mostra como funcionam muito bem os alas da equipe do Distrito Federal. Ele sai da ala esquerda, aproveita o espaço deixado pela América, faz muito bem a diagonal e aparece livre para deixar tudo igual no jogo. É um capital muito perigoso, muito vertical e que sabe jogar pelas laterais do campo. Tudo igual, 1-1. Temos um jogo para colocar fogo, para colocar emoção na partida. Empata o capital. Quero ver a galera do Distrito Federal aí, rapaz. Pessoal comentando, vibrando com o gol. Você com a gente no canal do Futebol Paulista no YouTube. Pessoal aí da cidade de Paranoá. Vai chegando com a gente. 1-1. Tem arremesso a equipe do América. Vai fazer a cobrança, Heitor. Toma distância. Arremessa Heitor, vai receber de volta. Recebeu, olhou para a área, pode cruzar. Faz o corte para o meio, pé esquerdo, faz o levantamento na grande área. Subiu, fez o corte Oliveira. Despacha o Cauã. A bola sobra no meio. Recebe o Joe, capitão da equipe do América, e recua de longe para o goleiro Nathan Salles. Gol logo no início para colocar fogo no jogo, hein? Tudo igual. É a segunda etapa, vem o Rafa Barcelos. Faz um bom passe na esquerda. Olha a chance. Paulinho dominou, invadiu, rolou. Pode ser a chance do gol. A batida em cima da marcação. E olha o contra-ataque agora. Vem o capital pela direita. Rafinha dominou, carregou, vai bater cruzado. Faz o corte no meio do caminho. Rafa Barcelos. Olha o jogo crescendo, hein? A chance ali do Rafinha, ele bate pro gol. Rafa tava no meio do caminho. Rafa que falhou no gol, né? No gol do capital. Daqui a pouco eu quero ouvir o Elcio. E não acreditou muito no Luan, que ganhou com uma facilidade dele ali. E fez o cruzamento pro meio. O autor do golaço do América, né? Mas não foi muito bem ali no gol de empate. Contribuiu também pro gol do capital. Claro, mérito muito do Luan, que não desistiu na jogada. Mérito também do Quarco. Mas ele deu uma aliviada ali pro Luan. Meio escanteio. Levantamento vem na grande área. Subiu o Joe, afastou. Bala, despachou para a área de novo. Vai brigar pela bola.
o Alisson. Ficam perto de ganhar por ali. O árbitro vai apitar. Apitou falta. Daqui a pouquinho a gente vai até rever o gol. Mas deu uma cochilada o Rafa Barcelos. Não deu não, o Elcio? Parece que ele não confiou muito no Luan ali, né? É, deu a impressão que não levou a jogada até o final. Imaginou que a situação estava controlada. Acabou sendo surpreendido pelo Luan. Uma boa chegada do capital. E aí o Quarco, com toda a liberdade do mundo, também a marcação acaba deixando ele livre e aproveita isso. Falhou de novo o Rafa Barcelos. O árbitro marca pênalti. Penalidade máxima pro capital. Deu bobeira a defesa. O passe do Joe já não foi bom. O domínio do Rafa pior ainda. Foi mais esperto, o Rian colocou na frente. E aí o Rafa Barcelos comete pênalti. No momento que a gente falava que ele vacilou no gol de empate, vacila de novo no pênalti. Claro que o Joe também não deu o passe da maneira correta. Tem o pênalti, o capital aí, meu caro Elcio Mendonça. Bate cabeça, defesa do América. O passe infeliz do Joe, o Rafa acaba também se atrapalhando, comete a penalidade, tem uma carga nas costas do jogador do capital. E é incrível como o jogo pode virar de ponta cabeça para o América em 8 minutos. Primeiro tempo tranquilo, se transforma num segundo tempo onde você pode sofrer uma virada, claro, tem a cobrança ainda pela frente, mas é o América que volta mal do intervalo. O capital tem a chance da virada. Pênalti para a equipe do Distrito Federal. Rian na bola. No gol, goleiro Nathan Salles. Vai para a cobrança o Rian. Bate com o pé direito. O árbitro vai autorizar. É a chance da virada do capital. Vai para a bola o Rian. Autorizado. Respira o Rian. Correu, bateu. Gol! Do capital! Foi pra rede. Rian, camisa número 9. Cobrando o pênalti. Bateu forte. Bate com o pé direito. O goleirão acerta o canto na Nathan Salles, mas ela foi forte, né? Foi forte no canto. Não deu pra fazer a defesa. Morreu no fundo do gol do América. Virou o capital. Rian, camisa número 9. Na marca de 9 jogados. Vira o jogo, capital. 2 para o capital, 1 para o América, Elcio. Uma cobrança muito segura do Rian. Partida rasteira, com força. O Nathan estava na bola. Se o Rian não pega tão bem, não pega com tanta força, o goleiro do América teria chance de fazer a defesa. Olha como o jogo vira de ponta cabeça em 8 minutos. O América levou bem o primeiro tempo, não teve sustos depois que abriu 1-0. E no segundo tempo vai tudo por água abaixo. Um bom segundo tempo do capital e o América batendo cabeça na defesa. E olha como são as coisas. O Rafa Barcelos, que faz um golaço, fez um golaço para abrir o placar, gol de falta, vinha sendo o grande nome para decidir a vitória para o América, acaba falhando, para mim, nos dois gols. Né? Ele falha no gol do capital de empate e comete o pênalti, né? No gol da virada. Claro que no segundo gol ele contou com a contribuição do seu companheiro de zaga, o Joe, também, que não deu o passe da maneira correta para ele, mas ele domina, mal perde a bola e comete o pênalti, que coisa, hein? Histórias da Copinha, histórias do futebol. Com 11 minutos, o capital muda completamente o panorama do jogo. Vai vencendo pelo placar de 2-1. Cadê o pessoal de Brasília aí? Pessoal do Distrito Federal, comenta com a gente. Devem estar felizes da vida comemorando a virada aí, né, o senhor? Ah, o chat tá bombando aqui. A gente passou de 6 mil aparelhos conectados, um grande número. Vamos dar um abraço aqui. BSB Esporte, uma página legal, tá fazendo uma cobertura do futebol do Distrito Federal. Luiz Moacir, um abraço para Henrique Gomes, para Evelyn, para o Emerson, para toda a galera, Rafisa, todo mundo acompanhando aqui. O pessoal está muito empolgado com o capital. Tem falta. O capital. Levantamento do bala na grande área, a bola passou por todo mundo, vai passando, vai saindo, teve desvio, é escanteio. Escanteio para o capital, que voltou com tudo, hein? Voltou a todo vapor para segurar para o time do Distrito Federal. Conseguiu a virada em 10 minutos. E agora não tem pressa. Vai para fazer a cobrança do escanteio. O Luan vai caminhando a passos curtos para fazer a cobrança. Por enquanto, 2-1, capital. Vai fazer a cobrança, Luan.
autorizado. Levantou o desvio no primeiro pau, completa. O Iago Andrade faz o corte. Lateral pro capital. Tá tendo gritaria no estádio aí, não sei o que tá acontecendo. O pessoal tá fazendo barulho, o torcedor aí, que está lá em Tietê. Daqui a pouquinho mudança. Lançamento à frente. Olha o capital chegando. A bola sai. É arremesso. Lateral para fazer a cobrança ali, o Oliveira. Recebe de volta. Cruza rasteiro. Tira a marcação. Arremesso para o capital. Oliveira. Lança na grande área, tira a marcação, ela volta com ele, ele bate de qualquer maneira para a grande área, bate, rebate, subiu a bandeira ali, o árbitro marcou impedimento. Posse de bola pro América fazer a cobrança, o América vai ter que correr atrás, hein? Olha o Coelho aí, a gente falava desde o início que é o time mais tradicional do grupo, que é o time que já foi mais longe na copinha desse grupo 15, tem um problema para resolver, hein? Tomou a virada no segundo tempo, tem muito jogo pela frente, é verdade. Proteção boa do Richard. Ele faz o lançamento. Bola pra fora, o América vai mudar duplamente, ó. Percebendo aí que o time não voltou bem, o Myron César vai mudar. A gente acompanha. Vai embora o 10, né? Iago Souza. Iago Souza, é isso. Sai com a 10. Vem o Matheus Carvalho com a 11. O Iago não fez uma grande atuação. Apareceu pouco no jogo. Tem muita expectativa em torno dele, mas hoje não foi tão bem. Vamos ver agora qual que é a segunda troca. Sai com a 18 o Sanches, jogador equatoriano. Para a entrada do 20 o Jonathan, jogador de ataque no lugar de um meio campista. O América vinha jogando no 4-3-3 com três centrocampistas, três jogadores por dentro. A expectativa com essas mudanças do Myron é jogar em duas linhas de quatro e ter dois jogadores mais avançados. Talvez o meia flutuando ou até mesmo dois atacantes. Volta um modelo mais parecido com o que vinha jogando no Campeonato Mineiro Sub-20. Muito bem, as mudanças do América, que eu dizia, né? Tem agora que correr atrás do resultado, pelo menos um empate ali para embolar tudo no grupo. E se virar, vai ficar, vai sair na frente. Quem está largando na frente nesse momento no grupo é o capital. Vai ficando com 3 pontos. O primeiro jogo preliminar tivemos um empate, então quem vai ficando na liderança do grupo 15 é o capital por enquanto. Tem muito jogo pela frente. A bola vem na esquerda. Vem aí o Jonathan. Deixa pro Joe. Tentou ali o Samuel. De novo o Joe. Tentava ali o Jonathan. Vem de novo o América. Paulinho. Faz o levantamento para a grande área. A bola vai sobrando. Iago dominou, tocou de calcanhar. Saiu do gol. Felipe para fazer a defesa. Ficou agora só o Iago Andrade no campo de jogo. O Iago Souza foi embora. Um dos Iagos, o camisa 8, quem permanece no campo de jogo para a equipe do América. Toca de cabeça do Joe. Tentava chegar ali o Matheus Carvalho. Acabou desarmado. Vem o capital. Tem espaço o Oliveira. Vai carregando. Passou o Richard. Bola com ele. Domina Richard. De novo pro Oliveira. Tabela feita. Aí o Oliveira acaba cometendo a falta de ataque. Falta pro América. Fazer a cobrança no seu campo de defesa. 16 jogados. Segundo tempo de jogo. Vamos acompanhando o grupo 15 da Copinha. Teve mudança? Parece que sim. Dezenove é o GG. Já te confirmo quem que saiu no capital. Entrou o GG, 19. Daqui a pouquinho a gente confirma então quem foi embora do time do Distrito Federal. Aí a bola batida pra frente pelo Joe. Sobe o alemão de cabeça. Oliveira domina mal, perde a bola. Vem o Iago, Iago Andrade. Dominou, recolheu no pé canhoto. Faz o passo com o Paulinho. Passe do Paulinho para o Cauã.
Cauã Diniz. Bom passe na direita. Samuel Alves pelo meio. Vem arrancando, vem avançando. Faz o giro. Desarmado. Recupera o capital. E vem contra-ataque agora. Rafinha com liberdade pelo meio. Fez o passe. O passe não foi bom. Paulinho faz o corte. Esse contra-ataque do capital vai ficar perigoso. Porque o América vai tudo pra cima. Vai chegar Iago Andrade. Faz a finta por dentro. Matheus Carvalho. Com dificuldade, mas sofreu a falta do Richard. Falta pro América fazer a cobrança. E o Mairon César, com essas trocas, passa a jogar agora no 4-4-2. O Iago, camisa 8, tem mais liberdade, se junta no ataque ao Igor Gabriel, camisa 9. E tem uma mudança interessante. O Heitor vem jogar por dentro como volante, e o camisa 2, o Samuel Alves, que é um ponta, também joga como lateral, vem fazer a lateral direita. Então você tem um jogador que sobe muito pela direita, que é o Samuel, e tem os dois pontas que entraram no jogo, o Jonathan e o Matheus Carvalho. É um América no 4-4-2, é um América mais ofensivo agora. Eu acho que quem saiu foi o Bala no capital. Podemos confirmar essa informação, mas eu não estou vendo ele no campo de jogo. Daqui a pouquinho a gente pode confirmar. Trabalha a bola a equipe do América. Mas é finto, Joe. Abre bem na esquerda pro Paulinho. Paulinho abre na ponta canhota. Matheus Carvalho, desarmado pelo Oliveira. Olha o contra-ataque de novo. Vem o capital chegando. Vem pela direita. Domina ali o autor do gol, Rian. Desarmado, vem o América chegando. Matheus Carvalho. Arrancou em velocidade, ficou no chão, falta nele. Falta para o América e cartão para Oliveira. Meia dúzia do capital. Quase 20. O jogo fica dramático para o América. O clube mais tradicional do grupo 15, vai sofrendo a virada aí. É, o GG está no campo de jogo, 19, e... Ah, tá. Quem saiu? Nossa voz da consciência nos ajudando. Quem saiu é o Luan, então. Luan foi embora, número 11. Entra o GG 19. Um jogador de ataque ali, né? Parece um jogador forte de área, né, Alcio? O GG. Já entra centralizado, entra na função do 9, faz uma parceria com o Rian, autor do gol da virada. É um capital, pelo menos nesse momento, já não marca mais no 5-4-1. Dá a impressão que deixa dois jogadores mais à frente, até para atrapalhar um pouco mais o início da construção do América, para não chamar tanto para o seu campo de defesa. Saiu de marca o jogador do capital ali. Não sei se vai dar para ele. Trabalha a bola o América com o Joe. Passamos de 20. Samuel Alves. Coloca bem na frente, vem América. O giro é bom do Heitor, faz a finta. Faz o passe na esquerda para Paulinho. Paulinho levanta na grande área, o toque de cabeça, ela passa à esquerda. Chegou o Igor Gabriel, desviando de cabeça, ela passa à esquerda. É tiro de meta para o capital fazer a cobrança. Tiro de meta para o capital. Vai o alemão para fazer a cobrança. O goleirão deve estar com algum problema ali, né? Físico, algum problema de lesão. Porque todos os tiros de meta, quem bate é o zagueiro alemão. E vem o capital. Chega o GG. Passe no meio. Rafinha. Recupera o América. Vem por baixa a marcação. Arremesso para o América. Samuel Alves. Trabalha a bola o América. Joe. Recebe de novo o Joe. Aí
o Rafa Barcelos, que vai carregando em velocidade, vai levando, faz bom passe. Matheus Carvalho, desarmado, e olha o contra-ataque agora do Capital, olha o contra-ataque agora. Bola esticada na frente, nas costas do Samuel, que faz bem na recuperação. Olha quem caía por ali, o Quarco. Sempre ele nas costas do Samuel ali, rapaz. Tá perigoso esse contra-ataque do Capital, hein? Se acertar esse passe, fica difícil pra segurar, né, Elcio? E agora mais do que nunca, porque o América é obrigado a sair mais pro jogo, sofre uma virada em poucos minutos, isso faz com que você se exponha mais dentro de campo, e o Capital já mostrou que é um time muito vertical, um time que tem um bom contra-ataque, vai explorar cada vez mais isso. Aí um arremesso, sai do gol, Nathan Salles. Recebe o Paulinho pela esquerda. Matheus Carvalho. Bem na cobertura, Oliveira. Vai levando Oliveira. Faz a finta. Vem por dentro. Colocou pro Rafinha. Antes dele, Rafa Barcelos faz o corte. A bola vem no meio com o Heitor. Vem o América armando a sua jogada, buscando o seu empate. Perde por 2-1. Rafa Barcelos. Paulinho. De novo Rafa. Orienta a equipe, faz o passe no círculo central com o Joe. De novo o Rafa. Bola com o Joe. Heitor coloca para Rafa Barcelos. De novo o Joe. Se mandam os zagueiros do América. Tentativa do Rafa, a bola explode no GG. Vai para fora, arremesso pro América fazer a cobrança. Olha o América chegando, Iago, a bola bateu no árbitro, bate no árbitro e aí, pela regra do jogo, tem que fazer aquele bola ao chão. E a posse de bola vai voltar para o América, obviamente. Olha lá, o Iago foi fazer o passe, ela bateu no professor ali. Ei, rapaz. O jogo tá bom, o professor quis participar também, né? E, João, me chama a atenção como que o América não consegue recuperar o ritmo no jogo, não consegue trazer intensidade. Sentiu, né? Sentiu, tá atrás do marcador e não consegue criar um fato novo. Você não teve nenhuma grande jogada do América depois da virada. O América não consegue agredir, dá a impressão de que não só sentiu o gol, como não tem pernas pra fazer a virada. A parte física cobra o seu preço, falta intensidade. Então, um jogo muito morno por parte da equipe mineira. Tem posse de bola o Capital. Caiu aí o goleiro Felipe, sentindo ali alguma coisa. É o que eu dizia, né? Ele não tá cobrando nem os tiros de meta. Deve estar sentindo alguma coisa faz tempo aí. O Felipe, que vai ser atendido agora. Claro que irrita o pessoal do América, né? Que fica achando que tá fazendo aquela cera, aquela coisa toda, mas acho que realmente tá sentindo. O número 1, Felipe. Pediu a maca. Ah, aquela pausa pra hidratação, né? É, fez o sinal de água ali. O árbitro do jogo aproveitando para fazer aquela pausa para hidratação. Teve mudança também. Daqui a pouquinho a gente vai confirmar, mas antes disso, aquela pausa por conta do calor forte em Tietê para a hidratação dos atletas de América e de Capital. 2-1 Capital, um jogo totalmente diferente da segunda etapa, né, Elcio? Um jogo muito diferente. O segundo tempo começa com o Capital, o pé no acelerador, sendo vertical, conseguindo explorar os espaços deixados pela defesa do América, e a defesa do América bate cabeça, essa que é a verdade, vacila nos dois gols e o Capital vira em poucos minutos, e depois disso o América não consegue se impor. O América tem uma dificuldade muito grande para ser o protagonista do jogo, não consegue propor, não consegue criar, não agride o Capital. Eu reforço, você não teve nenhum lance do América, você não narrou nenhum lance perigoso do América depois da virada do Capital. O Capital vai se defendendo muito bem, consegue tirar os espaços do América, em alguns momentos até abre mão da linha de 5 na defesa, ou seja, bota dois jogadores mais à frente para tentar dificultar o início de construção das jogadas do América, e o jogo está morno por conta disso. É um Capital que especula muito o contra-ataque, especula muito bem, e o América que não consegue criar. Então o jogo acaba ficando um pouco mais truncado por conta disso. Mas eu repito, me chama a atenção como que o América não traz intensidade, o América não traz um fato novo, não consegue agredir. Tem a bola, mas não entra, não consegue quebrar a linha de marcação do Capital, que é um time muito bem treinado pelo Aurélio.
Tem uma boa fase defensiva, consegue tirar os espaços e contra-ataca com muito perigo. Um bom jogo da equipe do Distrito Federal. Continua o jogo parado para pausa e para hidratação. Quem foi embora foi o Bala. Daqui a pouquinho a gente confirma quem entrou. Aí a nossa voz da consciência já confirma aqui. O número 8, Rodrigo, veio para o campo de jogo. O Bala, número 7, foi embora. Meio campista por outro aí, né, Alcio? Isso, troca o meio campista por outro, um volante por outro, entra com fôlego novo. Agora o Rodrigo no segundo tempo, mas não muda a estrutura tática da equipe, que está se defendendo muito bem. Um time que tem uma noção muito boa de como tirar os espaços e quando recupera a bola consegue encaixar muito bem os contra-ataques. É você curtindo esse show de transmissão da Copinha Sicredi para você aqui com Elcio Mendonça, com toda a equipe aqui reunida no canal do Futebol Paulista, levando a você as emoções da Copinha Sicredi. Esse grupo 15, por enquanto 2-1 para o Capital, de virada, hein? De virada. Rasga o alemão de qualquer maneira por ali. O jogo foi reiniciado depois da pausa. Interessante que as duas equipes mais jovens, né, do grupo, tanto o Ivinhema como também agora o Capital, por enquanto saindo na frente, né? Na verdade o Ivinhema conseguiu um empate, mas foi com sabor de vitória, né? Aquele primeiro jogo, por conta de ter sido no finalzinho, né, contra a equipe do Comercial. Mas quem tá saindo na frente mesmo é o Capital, que vai somando 3 pontos, ficando na liderança isolada do grupo. Mas tem muito jogo pela frente ainda. Olha aí o jogador Quarco, o autor do gol de empate. E o Capital volta a um desenho tático mais parecido com o do início do jogo. Volta, só tem agora um atacante, que é o camisa 19, o GG. Se defende com uma linha de 4 no meio campo e 5 na defesa. Recua um pouco mais o seu bloco de marcação. Passamos de 29. Como disse o Elcio, o América não consegue pressionar. Depois que sofreu a virada, parece que realmente sentiu os gols sofridos. Não consegue voltar para o jogo. Tenta agora. Ficou no chão o Iago. A arbitragem mandou seguir. Vem América. Erra o passe. Olha o contra-ataque. Oliveira. Pisou na bola. Deu certo ainda. Vem o Rian. Briga pela bola. A arbitragem manda seguir. Tá valendo tudo isso aí. Perdeu a bola o Rian. Vem América. E a falta marcada. Tem falta o América para fazer a cobrança. O Paulinho se posiciona. 30 jogados. Quem sabe na bola parada, né? O gol foi daí. O gol foi mais ou menos aí, o gol do Rafa, né? Mas o Rafa tá tão chateado pelas falhas, acho que não vai arriscar de novo. Quem tomou o cartão, repete para mim em voz da consciência. Aí na tela, Rian, número 9, tomou cartão amarelo aí. E olha o contra-ataque do Capital. 2 contra 2. GG dominou, abriu na esquerda pro Quarco. Coloca na frente o Quarco. Faz a finta, abriu na direita. O passe do Richard na cara do gol pro Quarco. Vai chegar, não consegue passar pelo goleiro, sai com bola e tudo. Sai jogando o América no seu campo de defesa. Confirmando então, o Rian tomou o cartão amarelo 9 do Capital. E a falta para cima do Jonathan. E pela direita, Jonathan. De 3 dedos, bom passe. Iago Andrade chega no fundo. Pé canhoto, levou pro fundo. Tenta ganhar, protege ainda o Iago. Tentou fazer a jogada por ali, acabou desarmado. Lorente tomou a frente dele. Tá valendo tudo isso aí, o árbitro não marcou falta. Vem Rafinha, despacha pra frente. Arremesso pro América, já cobrado pelo Joe. Tem pressa o América. Rafa Barcelos. Joe. De novo o Rafa. Esse é o Joe.
Faz o levantamento de longe lá pra grande área. Afastou Oliveira de cabeça e colocou pra fora. Lateral pro América. Tem pressa pro América. 32. É pra cobrança. O Paulinho. Toda a pinta de que vai jogar pra grande área. É isso que ele faz. Arremessou. Na área, desvio. Briga o Iago. Faz o corte Richard. Ela volta para Cauã Diniz. Briga o América. Cuchilou, perdeu. O Samuel Alves depois fez falta. Fez falta em cima do GG. Cartão, hein? Cartão para Samuel Alves. Camisa 2 do América Mineiro. 33. Alisson, faz o lançamento. Olha o toque do Quarco pro GG. Subiu o Rafa, fez o corte, Rafa Barcelos. Samuel Alves tenta despachar pra frente. Bate a bola pra fora de qualquer maneira. Lateral pro Capital. Vai segurando a vitória o Capital. Vai o Quarco. Arremessou na grande área, a bola passa, tirou a marcação, sobrou, GG bateu cruzado. Desvia no meio do caminho a defesa, faz o corte. Agora tenta armar o time do América o contra-ataque. Vem Jonathan, pela direita. Correu, correu, correu e saiu com a bola e tudo. O América com uma dificuldade tremenda na transição ofensiva. Não consegue trocar passes. Quando apela para individualidade também não funciona. Desconectou completamente do jogo depois da virada. Tem uma dificuldade tremenda o Coelho. Olha o GG, fez o cruzamento, a bola explodiu no Samuel Alves e saiu. Escanteio para o Capital. Tudo que o Capital quer. Segurar essa bola no ataque, não sofrer pressão e segurar a vitória. E ganha escanteio na ponta esquerda. Quase 35. 2-1. Para o time do Distrito Federal. Que não tem pressa. Vem o Rafinha para fazer a cobrança. Vai ser autorizado. Escanteio para o Capital. Rafinha na bola. Autorizado. Pé direito. Lançamento vem para a grande área, saiu, ficou no meio do caminho, Natan, a bola passou por ele, passou por todo mundo e saiu, é tiro de meta. Tem pressa, Natan Salles. Tem jogador caído no Capital, hein? Vai ter que separar do jogo por ali. O América não põe para fora, não. O Rafa Barcelo segue com a bola. Abre na esquerda. Toca de calcanhar. Vem América, vem Paulinho, colocou rasteiro na grande área. Tentou dominar o Heitor, a bola escapou, foi pra fora. E agora sim o árbitro para o jogo, pra atendimento. Ficou sentindo o jogador do Capital aí, sentindo câimbras. É o alemão, né? Zagueiro do Capital. Vai voltando agora. Aí o Alisson bate com o pé esquerdo, despacha pra frente. Sobe de cabeça Samuel. Vai brigando pela bola. Ela sobra com o América. Dá um bico. O Cauã Diniz. Sobrou pro Iago. Vem o Iago. Iago Andrade abriu na direita para Jonathan. Vem América. Jonathan fintou. Pode bater. Levantou. Na grande área. Toca de cabeça. Espalma Felipe. E na sequência ficou caído o Jonathan. O árbitro marca escanteio. Teve a chance o América. Você revê o lance. O Jonathan faz o levantamento. Iago Andrade desvia de cabeça. Defesaça de Felipe. Evitando o gol de empate. Tem escanteio o América. Tenta crescer no jogo no final. Vem levantamento. Vem na grande área. Toca de cabeça. Felipe espetacular. Felipe duas vezes salva o Capital. E sozinho, hein? Apareceu sozinho. O Joe.
Desviou de cabeça, o Felipe salvou. Novo escanteio. Levantamento vem na grande área. Afasta de qualquer maneira, tira a defesa. Resolveu pressionar, hein? Novo escanteio. Vem mais América. Vai pro abafa. Vai tentando diminuir o prejuízo. Perde por 2-1. Dois milagres do Felipe evitando o empate. E o América, se tem dificuldades na troca de passe, não consegue fazer o jogo fluir pelo corredor central, o jogo aéreo tá entrando. A gente viu os últimos minutos o América levando muito perigo através da bola alçada na área, através do jogo mais individual, já que o coletivo não funciona tão bem nesse segundo tempo e leva a grande perigo. O Felipe se destaca nesse momento do jogo, tá 2-1 por conta dele, duas grandes defesas do goleiro do Capital. Um momento onde o América, na base da pressão, na base do abafa e tentando colocar a bola na área de forma mais direta, de forma mais vertical, vai voltando aos poucos pro jogo. Vamos rever os lances das defesas aí, ó. Ó, o Jonathan faz o levantamento, o Iago Andrade, boa defesa, a queima-roupa ali do Felipe. Na sequência, o escanteio. O jogo tá parado para atendimento médico aí, tem mudança, hein? Vai mudar o Capital. Viu o Tauan com a 13, lateral direito de origem. Junto com ele também Mozaniel, camisa 25. Tauan e Mozaniel. Deu problema na placa aí, hein? Cadê a placa, rapaz? Cadê Sumiram com a placa? O quarto árbitro. Cadê a placa, meu filho? Depois do escanteio. Vem levantamento na grande área, toque de cabeça, olha a chance do América na cara do gol, bateu o Heitor, desvio, pediu pênalti, e o árbitro marca! Penalidade máxima pro América! No bate-rebate na grande área, a finalização pro gol, toque de mão, reveja o lance. A bola sobra. O Heitor bate, levantou o braço direito. O Lorente. Lorente comete o pênalti. Pênalti pro América. Vamos ver as mudanças aí no Capital. Saiu 5 o Richard pra entrada do 13, o Tauan. Foi embora o Richard com a 5 e vem o Tauan com a 13. Tem pênalti o América, hein, amigos? Que momento. E saiu o Alemão com a 3. Tava pendurado já, recebeu o cartão amarelo. Mozaniel com a 25, zagueiro também. E o América vai ter a chance do empate. O pênalti marcado. Foi na base do abafa, né? O América não fazia um bom jogo, não conseguia armar as jogadas. Foi fazendo cruzamentos para a grande área. E quem se posiciona... é o Igor Gabriel, número 9, é isso? Igor Gabriel na bola. No gol, o Felipe que acabou de fazer dois milagres. Com 40 minutos, é muita emoção na Copinha Sicredi. Você curtindo com a gente. O América pode empatar o jogo no finalzinho. Igor Gabriel na bola. Felipe no gol. Vai ser autorizado. É o Coelho buscando empate. É o América Mineiro buscando empate. Tem pênalti para ser cobrado. Igor Gabriel para fazer a cobrança. No gol, Felipe. Autorizado o Igor. Não é o Igor, não, né? É o 5. É o Cauã Diniz. Foi o Cauã. Correu. Bateu. América! Foi pra rede. Cauã Diniz, camisa número 5. Bateu bem o pênalti. Deslocou o goleiro Felipe. Bola de um lado, goleiro do outro. Bateu rasteiro pra empatar o jogo pro Coelho em Tietê. Na marca de 41 jogados, segundo tempo de partida, Cauã Diniz, camisa 5, tudo igual em Tietê.
2 para o América, 2 para o Capital, Elcio. Partida tranquila do Cauã, com consciência, espera o último momento, a definição do Felipe, que já mostrava que ia pular para o seu lado direito. Então o Cauã bate no lado oposto, com tranquilidade, para empatar o jogo e trazer o América. Na base da pressão, na base da vontade, muita bola cruzada na área, mas está surtindo efeito. O Capital tem um problema no jogo aéreo, não consegue se defender das bolas aéreas do América e o jogo vai seguir assim até o finalzinho. Jogo quente, jogo emocionante até o final também, hein? Legal demais você curtindo com a gente no cara do futebol paulista. Vem mais América. Aí o passe não foi bom, mas o árbitro vai marcar falta. Vamos ver quanto vai estar de acréscimo a arbitragem aí, né? Vamos ver quanto tempo vai ter o América para buscar essa virada. O Capital só se segura. Cresce o Coelho no jogo. Rafa Barcelos. Vem o Heitor. E aí ele se complica e cede apenas o tiro de meta para o Capital. 43. É a Copinha. Copinha Sicredi trazendo emoção pra você logo no início, hein? Hoje acompanhamos aqui, eu e o Elcio, o empate no finalzinho do Ivinhema contra o Comercial. E um novo empate agora, por enquanto, entre América e Capital nesse grupo 15 que vai ficando embolado. Todo mundo com um ponto por enquanto, hein? Aí vem o Rafa Barcelos. Levanta a cabeça. Joe vai conduzindo, vai carregando, vai dar um bico pra frente, tentou o lançamento na esquerda, subiu, afastou a defesa, essa bola volta na esquerda, Paulinho, cochilou, perdeu, recupera o Capital, bola de novo do América, Cauã, o autor do gol de pênalti, quase se complica, deu certo pro América, divide o Capital, recupera no meio, olha a chance, lançamento vem à esquerda, buscando o Quarco, domina bem, coloca na frente, bate pro gol, bateu fraquinho nas mãos do Nathan Salles. Vem o América. Rafa Barcelos. Abriu na direita para Jonathan, vai no mano a mano. Vai levando o Jonathan. Rabiscou, levou pro fundo. Faz a finta. Pode fazer o cruzamento, levantou na grande área, toca de cabeça, a bola passa na frente do gol. Tá viva não, árbitro para o jogo. Teve a chance de novo o América. É, você falou que tem um problema na bola aérea, realmente tem um problema na bola aérea o Capital, né, é o senhor? E o América tem uma receita muito clara nesse final de jogo. É bola pro Jonathan tentar algo na individualidade, um jogador liso. Deu aquela rabiscada e consegue levar melhor sobre a marcação do Capital. E bola na área. O Capital não consegue se defender do jogo aéreo. O América leva melhor. Conseguiu um empate em duas jogadas por cima. E vai apostar nisso nesse finalzinho. Não tem como ser diferente, até porque o jogo por baixo não está fluindo para o Coelho. Por cima leva muito perigo. Olha que teremos 8 minutos de acréscimo. É isso mesmo. 8 de acréscimo. Hein? Tem muito jogo pela frente. Tem mudança agora aí. Paulinho vai embora. Thiago Borges, com a 16. O Thiago é um lateral de origem. Entra no lugar do Paulinho, que é o lateral esquerdo. Vai fazer a mesma função. E como é o momento de bola aérea, de você tentar pressionar o adversário, a tendência é que o América coloque os dois laterais lá em cima para tentar pressionar a equipe do Distrito Federal. E saiu também o Samuel, com a 2. Para a entrada do Kanté com a 7. Que não é aquele, vamos avisar, né? Tem que, bom avisar pro pessoal que não é aquele Kanté. Mas é o xará aí do volante francês. Vem tocando bola o América. Recupera a equipe do Capital. Vem no contra-ataque. A chance pode ser boa. Arrancou bem por ali, foi derrubado. É falta. Falta pro Capital. Falta em cima do camisa 5. Não, falta do Cauã, do camisa 5, que vai ser amarelado. Cartão amarelo pro Cauã ali. É, o 5 do Capital já saiu, que era o Richard, né? Amarelo pro Cauã aí, número 5. E ficou sentindo também no lance, né? Ele cometeu a falta, ficou sentindo a falta, foi no Rian.
O que é terrível pro América, porque esfria o jogo. O América, por mais que seja na base da vontade, da pressão, do abafa, tava melhor no jogo, aí você esfria, o relógio corre, um mau negócio. Obviamente tem que atender os dois jogadores, mas para quem tenta uma virada no finalzinho, o jogo parar dessa maneira acaba jogando contra. E vamos até 53 aí no segundo tempo, deu mais 8 arbitragem, tem muito jogo pela frente. Pode ser que ele dê mais acréscimos ainda depois dessa, né? A pausa aí para atendimento aos jogadores que estão aí caídos. E a confirmação que você vê na tela aí do cartão amarelo para o Cauã Diniz, o camisa de número 5. É a Copinha Sicredi, você curtindo com a gente, muita emoção nesse grupo 15. Estive junto com o Elcio aqui também no jogo de mais cedo do comercial. 1-1 contra o Ivinhema e por enquanto 2-2 América e Capital, deixando tudo igual, tudo embolado nesse grupo. E a próxima rodada no domingo, o Capital a 1 da tarde enfrenta os donos da casa, o Comercial de Tietê, e na sequência às 3h15 o América mede forças com o Ivinhema do Mato Grosso do Sul. Cenário de momento, todo mundo com um ponto, um cenário aberto no grupo e até surpreendente, porque a expectativa em torno do América é muito grande, é o atual vice-campeão, em 2022 chegou à semifinal da Copinha, então vinha numa sequência interessante de resultados. Não faz uma boa estreia, mas mérito também, claro, do Capital, esse sim, muito bem organizado, conseguiu fazer um jogo na base do contra-ataque e vai levando um pontinho precioso desse jogo, poderiam ser 3, acaba cometendo um pênalti, mas um jogo muito interessante do time do Distrito Federal. E saiu o amarelado Cauã. Tem mudança aí, né? Cauã vai embora. E entra com a 19, outro Cauã. O Cauã Pereira, também jogador de meio campo. Entra o Cauã Pereira. Vai ter mais uma. Heitor vai embora, né? Isso, e vem o Caio Maciel com a 17. O Heitor estava jogando como volante. O Caio também é um jogador de meio campo. O Heitor, que é um lateral de origem, depois foi colocado para jogar por dentro no corredor central. Olha a bola cobrada nas mãos do goleiro Nathan Salles. Está jogando o América, buscando a virada. Lançamento no comando do ataque, a bola passa por todo mundo, passou também pelo Kanté, foi para fora. Tiro de meta para a equipe do Capital. O árbitro prometeu o jogo até 53, estamos chegando nos 50. 2-2, grupo 15 na Copinha Sicredi. Bateu o tiro de meta aí, a defesa do Capital. A bola vai sobrar na esquerda ali para a equipe do América. Correu atrás da bola o Matheus Carvalho. Não conseguiu alcançar. Lateral para o Capital. Vai fazer a cobrança o Rian. Ele arremessa. A bola sobra. Oliveira põe na frente. É desarmado, deu falta, arbitragem. Jogo perigoso, né? Ele levanta o braço ali, aquela falta em dois lances. Jogada perigosa, assolada por ali. Falta pro Capital, que como disse muito bem o Elcio, né? Vai mantendo a bola aí no campo de ataque, né? E impedindo que o América consiga impor aquela pressão que vinha fazendo, né? A defesa do Capital, o sistema defensivo como um todo, se comportou bem, quebrando os passes do América, tirou os espaços da equipe mineira, mas o jogo aéreo não funcionou. Foi por ali que o América conseguiu o empate, mas exceto por essa questão do jogo aéreo, que tem que ser trabalhado pelo Aurélio, trabalhar isso para a próxima rodada, foi um Capital que defensivamente se comportou muito bem e teve o contra-ataque. Quando teve tanque cheio, depois cansou, é verdade, perdeu o contra-ataque, mas levou muito perigo na transição ofensiva em velocidade. Tem falta o Capital. Alisson para fazer a cobrança. Também o Rodrigo. Vem o Alisson, pé esquerdo na bola, bateu rasteiro, bateu fraco nas mãos do Nathan Salles. Tem pressa o Nathan. Olha a chegada na direita. Vem o América, Jonathan, colocou na frente, a chance pode ser boa, vai pintar o gol, vai sobrar na cara do gol, bateu, espalmou o rebote, olha o gol, gol, e não valeu, não vale o gol.
ele deu toque de mão do ataque do América. O América ia conseguindo a virada no bate-rebate por ali, o árbitro anula o gol. Vamos rever o lance, que foi uma confusão danada ali, ó. O Jonathan fez o passe, bola pro Thiago Borges, ele faz o cruzamento. Ah, bateu na mão do 7, do Kanté. O Kanté, na hora de finalizar, dominou com o braço, o goleiro fez um milagre de novo, Felipe. Na sequência, o gol, que não vale. Que isso, hein? Amarelo, perdão. Falta bem aplicada pro Kanté. A bola, de fato, toca no braço dele, não é um movimento natural, ele tira vantagem, embora não houvesse intenção por parte dele, mas o América acaba levando vantagem por conta do movimento. E como o Jonathan entrou bem no jogo, né? Mais uma jogada que começa com ele, dá uma boa rabiscada, serve o companheiro na sequência da jogada, entrou muito bem o camisa 20 e é falta bem marcada. É, rapaz, o Jonathan rabisca, né, rapaz? É habilidoso. Vem mais América, não desiste. Capitão recupera essa bola, vem o GG pro Tauan. Bola pra fora, o árbitro deu 8 minutos, mas teve aquela pausa ali, né? Aquela parada pra atendimento médico. Pode ser que ele tenha dado mais alguns minutos, a gente ainda não conseguiu visualizar na imagem, mas o jogo segue. Finalzinho de partida, empate em 2-2. Bola sobra nas mãos do Nathan Salles. Joe. Vem o Thiago Borges. Vem o Rafa Barcelos. Lançamento longo. Subiu, afastou a marcação. Iago Andrade domina, gira bem, habilidoso. Abre na esquerda para Thiago Borges. Faz o levantamento na grande área. Faça a defesa do capital. Volta pro América, que busca a virada. Vem o Jonathan, faz a finta, é bom jogador. Vem por dentro, outra finta. Abre na direita. Olha o América chegando, falta. Foi derrubado o Jonathan. Rapaz, o que o Jonathan armou de problema pro capital ali pela direita. É muito habilidoso, né, Elcio? É muito liso, um jogador muito habilidoso e rápido, drible curto. Isso confunde a marcação. Olha esse corte, o que ele faz com a marcação do capital. E ele virou o principal jogador do América no segundo tempo. Por mais que tenha sido um América de muitas bolas cruzadas, de lançamentos para a área, mas a preparação da jogada passou por ele. Ele que conseguiu o espaço, que conseguiu movimentar a marcação do capital. Entrou muito bem no jogo o Jonathan. É, rapaz, arrumou um problema ali realmente pela direita o Jonathan para a defesa do capital. Olha o América buscando a virada. Pode ser o último lance. A copinha começou cheia de emoção, hein, gente? Daqui até o final vai ter muita coisa ainda, hein? Tá só começando. Vai ter falta o América. Cai o Maciel na bola. Pode ser a virada. Autorizado. Vai ser autorizado o Caio. Vai pra cobrança, Caio Maciel. Armando a barreira ali o Felipe. Com 3 jogadores. Vem direto, tá pintando bola na grande área pelo jeito ali. Vai cruzar na grande área, a gente sabe que o capital já falhou muito no jogo nesse quesito. A bola era defensiva do capital, não é das melhores. Vai pra cobrança o Caio Maciel. Autorizado, faz o levantamento, toque de cabeça do Rafa, completa a defesa e faz o corte. A bola volta, vem América chegando pela esquerda. Rasga de qualquer maneira, tira a defesa com o Alisson. Quando ergue o braço o árbitro. Final de jogo em Tietê. Tudo igual. 2 para o América. 2 para o capital do Distrito Federal. Um grande jogo mais uma vez, com muita emoção. Embolando o grupo, né? Acompanhamos os 2 jogos. Um para o comercial, um para o Ivinhema no jogo preliminar. 2 para o América, 2 para o Capital. Acompanhamos agora as 4 equipes do Grupo 15 com 1 pontinho. O grupo embolado. E teve emoção nesse grupo, hein? Talvez o grupo que teve mais emoção na primeira rodada foi esse Grupo 15, porque os jogos foram definidos no finalzinho, né, Elcio? Muita emoção e muito equilíbrio. Os 4 times empatados depois da primeira rodada. O que surpreende, até pela expectativa em torno do América. Mas foi uma grande atuação do Capital, faz por merecer esse ponto. É difícil falar injustiça no futebol, se é justo ou não é, mas seria injusto o Capital sair sem nenhum pontinho do jogo de hoje, assim como o América, porque lutou demais
Teve problemas táticos, não conseguiu quebrar a marcação do Capital, mas lutou até o final e encontrou uma maneira de agredir o adversário. Bola cruzada na área, essa bola mais longa funcionou muito bem. O Jonathan entrou muito bem no jogo também e trouxe uma dor de cabeça terrível para o lado esquerdo da defesa do Capital. Mas foi um bom jogo, um jogo de um Capital que volta a jogar Copinha depois de 10 anos, se defende muito bem, quebra a marcação, quebra as linhas de passe do América com uma marcação que funciona muito bem. E o contra-ataque fluiu, o contra-ataque entrou. Quando perdeu a perna, quando perdeu a gasolina e o contra-ataque deixou de entrar, o América cresceu no jogo. E é claro que o sistema defensivo do Capital, embora tenha se posicionado muito bem, o jogo aéreo foi a pedra no sapato. O América venceu praticamente todas as bolas lançadas na área, conseguiu levar a vantagem, consegue um empate através desse jogo aéreo. Então o América que mostrou deficiências táticas, não conseguiu sair da boa marcação do Capital, faltou intensidade em alguns momentos do jogo, mas o jogo aéreo entrou, consegue um ponto muito importante pensando na sequência. E sendo sincero, nós trabalhamos os dois jogos do grupo, vimos os quatro times do grupo 15, o Capital é o adversário mais forte que o América terá pela frente, sai com um ponto e tem todas as condições do mundo para sair com 7 pontos desse grupo, enfrenta depois o Ivema e também o Comercial de Tietê. A tendência é que o América, consertando os seus problemas táticos e precisa resolver muita coisa, consiga sair com esses 7 pontos, e o Capital também com muito potencial para se classificar, pelo que mostrou hoje, pelo esquema tático, pela boa organização defensiva, pelo contra-ataque em velocidade, mostra o futebol, pelo menos nessa primeira rodada, um pouco acima de Viena, de Viema e de Comercial. Então fica com uma chance muito interessante de avançar. E o principal, consegue um ponto do América, que era o bicho papão do grupo. Você larga com um ponto muito importante e vai para a sequência com dois confrontos diretos, numa situação interessante para classificar. Lembrando que os dois times voltam a jogar no domingo. O Capital enfrenta o time da casa à 1 da tarde. O América pega o Viema às 3h15. E você pode ter uma situação de dois vencedores chegando a 4 pontos e chega para a última rodada numa situação um pouco mais confortável. Mas é um América, comparado ao que fez ano passado, ao que fez em 2022, abaixo. E o torcedor do América percebe isso. A gente percebeu no chat as mensagens e, olha, esse time é muito pior, não está jogando como jogou em 2023, não é a mesma equipe. O torcedor está preocupado, e preocupado com razão, porque embora o Capital tenha jogado muito bem do ponto de vista defensivo, o plano de jogo do Aurélio tenha funcionado e conseguiu tirar os espaços do América, você espera mais do América. E sofreu uma virada em bobeiras da defesa, em erros defensivos, de um time que tem um setor defensivo bom. O Rafa Barcelos, que marcou um golaço, é um bom zagueiro. O Joe é um bom zagueiro. E bateram cabeça nos dois gols, por exemplo. Então é o América que tem que tentar arrumar a casa para domingo, ter um jogo importantíssimo para saltar os 4 pontos e se reencontrar com o futebol e readquirir a confiança que veio nesse finalzinho do jogo. O América poderia ter virado o jogo, marcou o terceiro gol, foi bem anulado pela arbitragem, mas é um resgate aos poucos da confiança. Olha só como o Jonathan rabisca bastante, como ele foi importante nesse segundo tempo do América. Fica aí até uma pulguinha atrás da orelha do Myron, se o Jonathan pode ter mais espaço ou não. Não é um titular regular desse time do América, costuma sair do banco de reservas como fez hoje, mas saiu muito bem e traz uma solução que o América não teve durante o jogo, que é a velocidade, que é a intensidade, que é quebrar a marcação do adversário com o drible. Porque se você pega um adversário bem montado, como é o Capital, se você não consegue trazer um fato novo, seja uma triangulação, um passe em velocidade, que o América não conseguiu ter no jogo de hoje, você precisa do drible, você precisa da jogada individual. E o Jonathan fez isso muito bem. Então, um ponto importante para o América. Correu o risco de sair zerado do jogo de hoje. E o Capital, embora possa sair decepcionado por não vencer depois de ter virado o jogo, mas a moral sai lá em cima, a confiança, porque fez um bom jogo contra o atual vice-campeão da Copinha. Muito bem, agradecendo demais o Elcio Mendonça, valeu demais pela dobradinha, né, nos dois jogos aí do Grupo 15. Acompanhamos aí essa primeira rodada, esperamos estar de volta aí nos próximos jogos também da Copinha. Agradecendo demais também a nossa voz da consciência, coordenação técnica aí do Jonathan Silva. Um grande abraço a todos, obrigado pela sua audiência. Ficamos por aqui na Copinha Sicredi, valeu demais e até a próxima! Eu levo meu sonho no pé, eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador.
copinha chegou.